Boa tarde a todos, nobres vereadores presentes aqui no plenário da Câmara Municipal, também os vereadores Lúcio Libano e Rafael Cossian, que participarão remotamente de suas casas desta que será a 20ª sessão ordinária de vereadores. Cumprimentar também os internautas que participarão em tempo real e integral desta 20ª sessão ordinária. Cumprimentar também os funcionários desta Casa de Leis, que prepararam toda a pauta desta 20ª sessão. Logo após, quero lembrar a todos, nós teremos uma audiência pública bastante importante logo após o término desta sessão ordinária. Eu quero convidar o vereador Carlos Aparecido de Oliveira para fazer a leitura da palavra de vida para que possamos iniciar os trabalhos desta tarde, terça-feira. Continuamos sem a presença do público em função da pandemia do coronavírus, para que possamos, preservar aí a integridade física, a saúde dos nossos funcionários, vereadores e principalmente das pessoas que costumam vir ao plenário da Câmara Municipal participar ao vivo, de corpo presente, das sessões da nossa Câmara Municipal. Enquanto persistir os números, a pandemia, nós estaremos sem a presença de público, mas todos poderão participar em tempo real pela internet. Boa tarde a todos, vereadores, funcionários, internautas. Leitura da palavra do Evangelho Mateus. O tesouro, a pérola e a rede. O reino dos céus é também semelhante a um tesouro escondido num campo. Um homem o encontra, mas o esconde de novo. E cheio de alegria, vai, vende tudo o que tem para comprar aquele campo. O reino dos céus ainda é semelhante a um negociante que procura uma pérola preciosa. Encontrando-a de grande valor, vai e vende tudo o que tem e a compra. O reino dos céus é semelhante ainda a uma rede que, jogada ao mar, recolhe peixes de todas as espécies. Quando está repleta, os pescadores puxam para a praia, sentam-se, separam nos cestos o que é bom e jogam fora o que não presta. Assim será o fim do mundo. Os anjos virão separar os maus dos meios dos justos e a jogarão na fornalha, onde haverá choro e ranger de dente. Obrigado, vereador Carlos Aparecido de Oliveira, pela leitura da palavra de vida. Convido o primeiro secretário, vereador João Batista Ramos, a proceder à chamada dos vereadores. Hamilton Pizzoli. Presente. Carlos Aparecido de Oliveira. Presente. João Batista Ramos. Presente. Lúcia Helena Libano da Cruz. Presente. Luiz Henrique Artioli Tobias. Presente. Paulo Sérgio Ferreira. Ausente. Pedro Ernesto Merlo Jean Tomás. Presente. Rafael Castro Cossian. Presente. Rubens Lobato Pinheiro Neto. Ausente. Sidney Marim Morgan. Presente. Zildo de Oliveira Del Montes. Presente. Tamar da Silva. Presente. Maurílio Marques. Presente. Colocaria agora em votação as atas referentes à 19ª sessão ordinária e 20ª sessão extraordinária de 14 de julho de 2020. As atas estão em discussão. Em votação, os vereadores que estiverem de acordo permaneçam sentados. Vereadora Lúcia. Aprovado. Vereador Rafael Cossian. Favorável. Portanto, as atas das referidas sessões foram aprovadas por todos os vereadores. Convido o primeiro secretário, vereador João Batista Ramos, a fazer a leitura da matéria constante do expediente. Ofício 353 da Prefeitura Municipal de São José do Rio Pardo. Venho por meio dessa solicitar a retirada do projeto de lei número 128, de 13 de junho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial
no orçamento programa do município por anulação de dotação para desapropriações que serão necessárias na execução da obra da avenida de acesso de contorno a Nestlé. Ciente, arquive-se. Projeto de Lei 132, de 21 de julho de 2020, que altera o inciso 6º do artigo 68 da Lei Municipal nº 2712, de 16 de março de 2004, com redação data pela Lei Municipal 5.401, de 24 de setembro de 2019. Projeto de lei número 132, encaminhado às comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Projeto de lei 133, de 29 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município, tendo em vista o convênio firmado com a União para a pavimentação da Avenida Maria Aparecida Salgado Bragueta, entre os trechos de recapeamento no bairro Distrito Industrial. Projeto de lei número 133, encaminhado às comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Projeto de lei número 134, de 29 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município por anulação de dotação para aquisição de soro fisiológico para o pronto-socorro. Projeto de lei número 134, encaminhado às comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Projeto de lei número 135, de 30 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento programa do município para readequações de despesas administrativas da Fundação Educacional. Projeto de lei número 135, encaminhado às comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Projeto de lei 136, de 30 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar no orçamento programa do município para continuidade do serviço prestado pela Secretaria de Assistência e Inclusão Social. Projeto de lei número 136, encaminhado às comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Projeto de lei 137, de 30 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município por superávit financeiro dos recursos recebidos no final do exercício de 2019 do programa Sorria São Paulo. Projeto de lei número 137, encaminhado às comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Projeto de lei 138, de 31 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município por acesso de arrecadação para repasse de valores à Santa Casa para enfrentamento da pandemia COVID-19. Projeto de lei número 138, encaminhado às comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Projeto de lei 139, de 31 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município por acesso de arrecadação, tendo em vista os valores recebidos do governo federal para o enfrentamento da pandemia COVID-19. Projeto de lei número 139, encaminhado às comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Projeto de lei 140, de 31 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município por excesso de arrecadação, tendo em vista os valores recebidos do governo federal para as ações de combate ao COVID-19 nos suas, conforme portaria 369, de 29 de abril de 2020. Projeto de lei número 140, encaminhado às comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento. Projeto de lei 141, de 31 de julho de 2020, que altera o anexo 1º-B da Lei Municipal número 5.452, de 19 de dezembro de 2019, que dispõe sobre a concessão
de subvenção social às entidades que especifica nos termos da Lei número 13.019, de 31 de julho de 2014, e alterações posteriores e das outras providências. Projeto de Lei número 141, encaminhado às Comissões de Justiça e Redação, Finanças e Orçamento, Obras, Serviços Públicos, Atividades Privadas e Ecologia, Educação, Cultura, Saúde e Assistência Social. Projeto de Lei 142, de 3 de agosto de 2020, que dispõe sobre a criação do Conselho Municipal de Cultura de São José do Rio Pardo e das outras providências. Projeto de Lei número 142, encaminhado às Comissões de Justiça, Redação, Finanças e Orçamento, Educação, Cultura, Saúde e Assistência Social. Convido o primeiro secretário, o vereador João Batista Ramos, a fazer a leitura dos requerimentos. Requerimento 420, 2020, do vereador Luiz Henrique Artioli Tobias, solicita à Secretaria Municipal de Planejamento, Obras e Serviços informações sobre o motivo de não instalar braço de lantas em local que especifica. Requerimento 420 está deferido. Requerimento 421 de 2020, do vereador Sidney Marim Morgan, solicita ao prefeito municipal informações relativas à Fundarp, Fundação de Pesquisa e Difusão de Tecnologia Agrícola, Luciano Ribeiro da Silva. Requerimento número 421 está deferido. Requerimento 422 de 2020, do vereador Sidney Marim Morgan, solicita ao prefeito municipal informações relativas ao requerimento 129 de 2020, notificação de proprietário de imóveis na Avenida Dona Olinda Rausto para limpeza e recuperação das calçadas. Requerimento número 422 está deferido. Requerimento 423 de 2020, do vereador Rafael Cossian, solicita à empresa Vivo informação sobre ampliação da rede de fibra ótica no município de São José do Rio Pardo. Requerimento número 423 está em discussão. Em votação. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereador Rafael Cossian. Favorável. Vereadora Lúcia Libânio. Favorável. Requerimento número 423 foi aprovado por unanimidade. Requerimento 424 de 2020, do vereador Rafael Cossian, solicita ao Instituto Municipal de Previdências informações sobre realização de pagamentos ordinários e parcelamento da Prefeitura Municipal e suas autarquias. Requerimento número 424 está deferido. Requerimento 425, 2020, do vereador Rafael Cossian, solicita a FEUC informação sobre controle de patrimônio da instituição. Requerimento 425 está deferido. Requerimento 426, 2020, do vereador Rafael Cossian, solicita ao Executivo Municipal informações sobre o controle de poluição sonora em local que especifica. Requerimento 426 está deferido. Requerimento 427, 2020, do vereador Rafael Cossian, solicita ao Executivo Municipal informações sobre recapeamento ou operação tapa-buraco no bairro São Domingos. Requerimento número 427 está deferido. Requerimento 428, de 2020, do vereador Rafael Cossian, solicita ao Executivo Municipal informações sobre recapeamento de vias no Distrito Industrial. Requerimento 428 está deferido. Requerimento 429, 2020, do vereador Rafael Cossian, solicita ao Conselho Tutelar informações sobre possível retorno às aulas presenciais. Requerimento número 429 está em discussão. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereador Rafael Cossian. Favorável. Vereadora Lúcia Libânio.
Vereadora Lúcia. Vereadora Lúcia Libânio. Vereadora Lúcia, está ouvindo? Vereadora Lúcia. Vereadora Lúcia. Vereadora Lúcia, está ouvindo? Não está ouvindo, vereadora? Presidente. Pois não. Enquanto a vereadora Lúcia tenta resolver, deixa eu só explicar esse requerimento, é possível? Pois não, fique à vontade. Tá ok. Esse requerimento aí eu fiz a pedido de alguns pais, porque tem muitos pais preocupados com a questão da volta às aulas, né? Uma possível volta às aulas nas escolas, né? A Secretaria Municipal de Educação já fez uma pesquisa com os pais e quase 90% dos pais não se sentem seguros com a volta às aulas, né? Então, nós estamos questionando aí o Conselho Tutelar para que eles nos dê informações com relação a essa situação excepcional, né? Primeiro, se o Conselho Tutelar tem participado das discussões sobre um protocolo de volta às aulas, né, para que esse retorno seja seguro, e o segundo, se o Conselho Tutelar acha que é possível os pais solicitarem para que os filhos não voltem presencialmente às aulas, caso isso aconteça, e continuem com atividades à distância, né? Então, nós estamos questionando isso a pedido de alguns pais que estão muito preocupados com a possibilidade da volta às aulas nesse momento, ainda sem uma vacina, ainda sem a situação se estabilizar tanto no nosso município quanto região, né? Então, por isso que a gente apresentou esse requerimento ao Conselho Tutelar. Perfeitamente. Vereadora Lúcia, então, está em votação o requerimento 429, de autoria do professor Rafael Cossiano, solicitando ao Conselho Tutelar informações sobre possível retorno às aulas presenciais. Como vota? Favorável. Portanto, o requerimento número 429 foi aprovado por unanimidade. Requerimento 430, 2020, do vereador Rafael Cossian, solicita ao Executivo Municipal informações sobre instalações de lombada ou redutor de velocidade na Avenida Aníbal de Sapinto. Requerimento número 430 está deferido. Requerimento 431, de 2020, do vereador Rafael Cossian, solicita ao Executivo Municipal informações sobre encerramento do cartão Vale Merenda. Requerimento número 421, ou melhor, 431, está deferido. Com a palavra o vereador Rafael Cossiano. Presidente, obrigado. Eu queria fazer um comentário sobre esse requerimento, porque eu acho que todo mundo foi meio que pego de surpresa na sexta-feira, no início da noite, quando a prefeitura anunciou que estaria encerrando o cartão Vale Alimentação para as nossas crianças e adolescentes aí da rede pública municipal, né? E que a partir de agora haverá somente a distribuição de kits alimentação para os alunos, né, para os seus familiares. Primeiro que causou muita surpresa é a forma com que isso aconteceu, né, repentina. A própria prefeitura já tinha divulgado que as famílias receberiam pelo menos mais duas parcelas, que seria a parcela de julho e a parcela de agosto, então mais R$60 por criança, né? E segundo esse comunicado que a prefeitura fez, nem isso
será dado, somente o kit alimentação. A outra surpresa que a gente teve, os colegas aí são testemunha, desde o começo dessa pandemia, desde o início da suspensão das aulas, eu tenho me esforçado muito, com o apoio de vários colegas aí, no sentido de que houvesse uma distribuição dos kits de alimentação. Porque existe uma lei federal, que é a Lei 15.987, que autoriza isso. Então, o governo federal continuou repassando dinheiro para o município pode comprar os alimentos e pode distribuir. Então, desde o início, a gente tem batido nessa tecla para que, além do cartão, além dos R$30 por mês, também fossem distribuídos os alimentos. Mas até então a prefeitura sempre alegou que isso logisticamente era impossível, não tinha jeito de fazer isso. E aí, de uma hora para outra, eles deram jeito e vão fazer, né? Então pegou todo mundo, todos os pais de surpresa, né? Gerou uma indignação muito grande, porque tem muitas famílias que dependem disso e estão precisando desse recurso, né? Um outro ponto muito importante que tem que ser falado com relação a isso, tem a ver até com o próximo requerimento, mas eu já adianto, é que foi feito um formulário, uma pesquisa com as famílias para ver quem gostaria de receber esses kits de alimentação. Só que em nenhum momento, enquanto essa pesquisa foi feita, foi dito aos pais que o cartão alimentação seria encerrado. Então, muita gente não solicitou contando com o cartão. Isso gerou um impasse muito grande. Então, tudo isso que eu disse, nós estamos questionando a prefeitura, por qual motivo, se é falta de recurso, o que vai ser feito com o recurso que está programado para julho e agosto, né? A questão do formulário, se tem como a família pedir para responder novamente, para se incluir e receber um kit de alimentação. Enfim, são vários questionamentos aí que os pais estão fazendo, estão muito preocupados com essa situação. Hoje, pela manhã, eu estive na Secretaria de Educação, conversei com a Kátia, ela já me respondeu alguns desses questionamentos aí, inclusive eu aproveito o espaço para dizer que a gente conseguiu que esses questionários sejam reabertos, então as famílias que não responderam ou as famílias que responderam, mas que gostariam de alterar suas respostas, elas devem procurar as diretoras das escolas e as próprias escolas para que seja refeito o formulário delas. Então, isso é uma conquista importante, porque todo mundo que queira receber o kit vai receber corrigindo o seu formulário. Isso é um ponto. Um outro ponto, senhor presidente, que eu gostaria de comentar, nós conversamos antecipadamente aí com alguns colegas aqui do nosso grupo, e eu acho que isso é uma coisa interessante, é o seguinte, hoje deu entrada num projeto aí da Câmara, que destina R$800 mil para a Secretaria de Assistência Social. É um dinheiro que está vindo do governo federal. Inclusive, a gente vota ele em regime de urgência. É o projeto 140 e o projeto 141. Com esses projetos, a gente consegue resolver boa parte das questões dos moradores de rua. A gente espera que isso seja implementado, né? Não fique só no papel, só no projeto. Mas, em teoria, a gente está recebendo recurso para isso. O que eu gostaria de colocar para os colegas, para a gente discutir, é que a gente fazer um levantamento e aquele recurso que seria utilizado com os moradores de rua e que agora não precisa mais, não precisaria mais, se a gente não poderia realocar e tentar suplementar o recurso da Secretaria da Educação para manter o cartão alimentação pelo menos esses 2 meses. A Kátia me disse que o dinheiro para 1 mês ela tem na secretaria e que a prefeitura não tem o restante. Mas, de repente, a Câmara poderia, com esse recurso, já que não utilizaram nem maio, nem junho, nem julho, e eram R$30 mil, a gente teria, de largada, R$90 mil para complementar esse cartão alimentação, né? Mas, obviamente, que depende do estudo do Hilton, nosso contador, para verificar a disponibilidade. Mas da Câmara tentar destinar a complementação desse cartão, que eu acho que é um cartão muito importante, porque, veja, as famílias vão receber um kit de alimentação, mas a gente sabe que, apesar do dinheiro ser pouco no cartão, são R$30 por mês, dá R$1 por dia, mas que isso acaba ajudando as famílias a complementar com carne, com leite,
às vezes ela tem o alimento em casa, mas acabou o botijão de gás, porque tem muitas famílias passando por uma situação muito difícil. Não sei se os colegas receberam reclamações nesse final de semana, mas eu recebi muita reclamação com relação ao encerramento do cartão alimentação. Então eu queria aí colocar essa discussão para os colegas, para ver o que cada um pensa, mas da gente fazer um esforço, como a gente tem feito, de a Câmara tentar ajudar nesse sentido aí, a alimentação dessas crianças, que eu acho que vai ser muito importante, além do kit alimentação que vai ser entregue, mas continuar com esse cartão, pelo menos nos meses que já havia sido prometido pelo Executivo. Tá? Então, é essa proposta que eu gostaria que a gente pensasse e discutisse junto. Perfeitamente, vereador Rafael Cossian, esta disponibilidade financeira, nós estaremos verificando junto ao setor de contabilidade, o senhor que faz parte da Comissão de Finanças e Orçamento, poderia me acompanhar, não é? Para verificarmos junto à contabilidade a disponibilidade do recurso, mas eu tenho certeza que há disponibilidade, pois esses 3 meses de R$30 mil não foram utilizados naquilo que nós propusemos inicialmente, que era a casa de acolhimento dos moradores de rua. Então, já que nós votaremos estes 2 projetos importantes que destinarão recursos para assistência social da ordem de R$800 mil, eu tenho absoluta certeza que a Prefeitura Municipal não deverá mais utilizar este repasse ou antecipação do duodécimo para a Prefeitura Municipal. E é claro, né, nós poderemos sim realocar esses recursos. Eu repito, esta semana, amanhã mesmo, nós já poderemos verificar junto ao setor de contabilidade. Agora, como faço todas as vezes, né, em que são colocadas estas questões inerentes à Câmara Municipal, eu gosto. Pois não, vereadora Lúcia. Cossian, eu gostaria de saber, a Secretaria de Educação, ela alegou o quê por ela não ter esse recurso? Porque ela não está, o recurso do transporte escolar está acumulado, eles não estão gastando com nada, que ela poderia remover isso para merenda, tá? E ela tem as pequenas despesas que ela também não usou, tá? Que está sem mexer. E a gasolina que eles usam lá, que é de recurso próprio também, que eles não estão usando, e mesmo assim ela não tem esse recurso? Ô, Lúcia, o que ela me informou foi o seguinte, que ela teria, houve um aumento também do número de matrículas na rede, porque existe uma migração de alunos da rede particular para a rede municipal, né? Não é tão significativa, mas teve um aumento aí, né? Aí ela me disse que ela tem o recurso para um pouco mais de um mês. Isso daria, assim, cerca de 130, R$150 mil estariam reservados. A conta que ela faz é algo em torno de 260 mil, 270, para conseguir pagar esses 2 meses. Né? Esse recurso do transporte, ele vai ser utilizado agora com o transporte para distribuição dos kits alimentares, né? E existe uma previsão, isso não é certeza ainda, eu tenho até medo de falar isso, mas não, é muito provável que não volte às aulas no mês de setembro. Então, esse recurso do transporte seria utilizado ao longo dos últimos meses do ano para essa distribuição de kits nas escolas, nas famílias e por aí vai. Rafael, foi o que ela alegou que vai utilizar. Ó, deixa eu só passar para você. O transporte escolar foi suspenso. Nessa suspensão, eles não estão ganhando nada, eles estão parados, e eles só têm 29 dias de contrato. E esse 29 dias é 29 dias corrido. Então, ela não vai usar o transporte, porque ela vai ter que abrir uma nova licitação, tá, para poder colocar essas peruas para funcionar, para entregar os kits. Então, eu acho que tem alguma coisa muito errada. Não sou contra a Câmara doar o dinheiro, entendeu? Só que eu acho que nós temos que ir a fundo nessa investigação, porque eu acho que tem alguma coisa muito errada nisso. Porque ela não vai poder usar o transporte escolar
para poder fazer essas entregas. O carro, os dois carros que o município tem não vão ser suficientes para entregar todos os kits. Ela não vai poder voltar o transporte escolar, que é os pirueiros, os ônibus, para fazer essa entrega, porque ela só tem 29 dias. Passou disso, ela não tem como fazer mais isso. Ela não tem mais jeito de entregar. E esses 29 dias não são 29 dias de período de aula, é dias corridos. Até o fim do agosto, até o fim de agosto. Então, quer dizer, tem alguma coisa muito errada aí. Depois ela vai entregar esses kits de que forma? Se não tem nem abertura de licitação ainda prevista. Perfeito. Eu Não, eu acho que a gente tem que acho. ficar em É. cima. O que ela me disse foi, ó, o que eu tenho é recurso para um mês, a prefeitura não tem recurso suficiente para continuar pagando. Além de um outro problema contratual, mas que parece que é fácil de ser resolvido, né? Eu acho que o maior empecilho seria o recurso, mas eu acho que a gente tem que ficar em cima então, Lúcia, desse Não, é, eu não sou contra. monitorar isso aí. Eu acho que a Câmara pode liberar o dinheiro, mas eu gostaria de ficar em cima disso, porque tem alguma coisa muito errada nessa história. Porque o todo o dinheiro do transporte escolar que veio desde março até agora não foi usado. É bastante dinheiro. E ó, eles vão ter só 29 dias de contrato. Eles já tinham previsto isso no orçamento. Então, quer dizer, eu não sei, eu vou ser sincera, eu acredito que tem alguma outra jogada por aí. Que essa entrega de kit vem muito a calhar no período de eleição. A gente tem que levar isso em conta, tá? Então, eu acho que alguma coisa a gente vai ter que rever aí, porque essa mudança foi assim, muito surpresa, pegou todo mundo de surpresa. E por que fazer essa entrega de kit na porta agora, sendo que a gente tinha falado isso lá em março, próximo ao começo do período eleitoral? Exatamente. Então, eu acho que a gente tem que E rever isso daí. causou um transtorno muito grande para todas as famílias. Alguns contavam com isso já, né? Que foi prometido pela própria prefeitura. Então, agora você pensa bem, são 3.700 kits, tá certo que não são todas as crianças que optaram, mas eu acredito que eles vão querer, que é o direito que eles têm, tá? Como que eles vão entregar 70% disso, de 4 mil kits aí, vai dar mais de 2.800 famílias a serem visitadas. No período eleitoral, gente, eu acho que tem que ser o Ministério Público, eu acho que tem que ser acionado, tá? Para ver o que você pode fazer, porque eu acho que a mudança foi muito repentina e não há justificativa plausível para isso. Bom. Mas eu não sou contra a Câmara. Então vamos fazer o seguinte, o vereador Rafael Cossean já iniciou as conversações com a secretária de Educação, não é? E poderá fazer estes questionamentos da vereadora Lúcia para ela, não é, o mais rápido possível. Mas mesmo assim, não é, eu acredito que a Câmara Municipal pode fazer a sua parte com relação aí à alimentação dos nossos alunos, é algo essencial. Então, de antemão, não é? Vamos verificar amanhã junto ao setor de contabilidade, mas como eu faço, tenho feito todas as vezes que envolve devolução ou antecipação dos recursos da Câmara, eu costumo colocar para o plenário, não é, decidir juntamente comigo. Não é um ato discricionário do presidente, mas eu prefiro dividir com todos os vereadores para que se torne algo democrático. Então, caso haja verdadeiramente a necessidade da Secretaria de Educação receber recursos da antecipação do duodécimo da Câmara, que seria devolvido só no final do ano, para ser utilizado exclusivamente na merenda dos alunos, os vereadores que estiverem favoráveis à presidência antecipar parte do duodécimo para a prefeitura e permaneçam sentados. Vereador Rafael Cossean. Favorável também. Vereadora Lúcia.
Favorável. Portanto, então, nós voltaremos a este tema, mas caso haja caixa disponível aqui na Câmara, não é? E também a concordância, como já houve, dos vereadores, nós poderemos sim oficiar à Prefeitura que estaremos antecipando a devolução do duodécimo para que seja utilizado exclusivamente para a merenda, distribuição de merenda aos alunos. Se não todo o recurso, pelo menos parte dos recursos para auxiliar a Secretaria da Educação a cumprir com este compromisso para com os alunos. Então, o requerimento do vereador Rafael Cossian já foi deferido, vereador João Batista Ramos. Requerimento 432, do vereador Rafael Cossian, solicita ao Executivo Municipal informações sobre as distribuições de kits alimentação. Requerimento número 432 está deferido. Requerimento 433, de 2020, do vereador Rafael Cossian, solicita ao Executivo Municipal informações sobre o atendimento às indicações 206, de 2020, que sugeriu a limpeza de terreno na Rua Pascoal Merli, no bairro Vale Redentor 1. Requerimento 433 está deferido. Requerimento 434, de 2020, do vereador Rafael Cossian, solicita ao Executivo Municipal informações sobre parcelamentos adotados para asfaltamento na Rua Renato Ortega, no bairro Bom Sucesso. Requerimento número 434 está deferido. Requerimento 435, de 2020, do vereador Rafael Cossian, solicita ao Executivo Municipal informações a respeito da operação tapa-buraco e recapeamento na rua. Nas ruas do Jardim Margarida. Requerimento número 435 está deferido. Convido o segundo secretário, vereador Hamilton Pizzoli, a fazer a leitura das indicações. Indicação número 239 de 2020, do vereador Zildo de Oliveira Del Montes. Sugere à Secretaria Municipal de Agricultura e Meio Ambiente a manutenção das estradas rurais que especifica. Indicação número 240 de 2020, do vereador Zildo de Oliveira Del Montes. Sugere à Secretaria Municipal de Obras e Serviços Municipais a realização de serviços tapa-buraco nos bairros Natal, Merles, Carlos, Cassus e São Domingos. Indicação número 241 de 2020, do vereador Zildo de Oliveira Del Montes. Solicita à Secretaria Municipal de Segurança e Trânsito a construção de lombada em local que especifica. Indicação número 242 de 2020, sugere do vereador. Desculpa. Indicação número 242 de 2020, do vereador Zildo de Oliveira Del Montes. Solicita à Secretaria Municipal de Planejamento, Obras e Serviços que providencie a limpeza em local que especifica. Indicação número 243 de 2020, do vereador Zildo de Oliveira Del Montes. Solicita à Secretaria Municipal de Agricultura e Meio Ambiente a manutenção das estradas rurais que especifica. Indicação número 244 de 2020, do vereador Luiz Henrique Atioli Tobias. Sugere à Secretaria Municipal de Planejamento, Obras e Serviço a realização de obras de contenção de uma galeria de água em local que especifica. Indicação número 245 de 2020, do vereador Luiz Henrique Atioli Tobias. Solicita a SAERP verificar junto à Secretaria de Obras a realização de serviços de contenção de uma galeria de água em local que especifica. Indicação número 246 de 2020, do vereador Zildo de Oliveira Del Montes. Solicita à Secretaria Municipal de Planejamento, Obras e Serviço o envio da equipe de tapa-buracos em via que especifica. Indicação número 247 de 2020, do vereador Zildo de Oliveira Del Montes. Solicita à Secretaria Municipal de Planejamento, Obras e Serviço a reconstrução de calçada e reparos em local que especifica. Indicação número 248 de 2020, do vereador
professor Rafael Cossian, sugere ao Executivo Municipal, através da equipe de zoonose, a realização de visita técnica para verificação de infestação de escorpiões e outros animais peçonhentos na rua Prefeito Francisco Gonzaga Franco, no Jardim Aeroporto. Indicação número 249 de 2020, do vereador professor Rafael Cossian, sugere ao Executivo Municipal a retirada de entulho despejado na Praça Neide Oliveira Machado, no bairro Natal Merlin. Indicação número 250 de 2020, do vereador professor Rafael Cossian, sugere ao Executivo Municipal a adoção de providências para evitar acúmulo de lixo no cruzamento das ruas Benjamin Constant e Marechal Floriano. Indicação número 251 de 2020, do vereador professor Rafael Cossian, sugere ao Executivo Municipal avaliação de árvores na Praça de São Cristóvão. Indicação número 252 de 2020, do vereador professor Rafael Cossian, sugere ao Executivo Municipal a realização de recapeamento ou operação de tapa-buraco na rua Luiz Martini, no bairro Buenos Aires. Convido o segundo secretário, vereador Hamilton Pizzoli, que faça a leitura dos balancetes da Prefeitura Municipal. Balancete da Prefeitura Municipal relativo ao mês de junho de 2020. A Comissão de Finanças e Orçamento. Balancete do convênio médico relativo ao mês de março de 2020. A Comissão de Finanças e Orçamento. Balancete do convênio médico relativo ao mês de abril de 2020. A Comissão de Finanças e Orçamento. Balancete do convênio médico relativo ao mês de maio de 2020. A Comissão de Finanças e Orçamento. Balancete da Câmara Municipal relativo ao mês de junho de 2020. Ciente, arquive-se. Convido o segundo secretário, vereador Hamilton Pizzoli, que faça a leitura da correspondência recebida. Resumo da correspondência recebida, 4 de 8 de 2020. Ofício circular número 32 de 2020, com cópia na íntegra da avaliação atuarial do Instituto Municipal de Previdência de São José do Rio Pardo. Resposta do Executivo Municipal aos seguintes requerimentos. Número 382 de 2020, de autoria dos vereadores Carlos Aparecido de Oliveira, Lúcio Heleno Libânio da Cruz, Luiz Henrique Atioli Tobias, Maurílio Marques, Pedro Ernesto Mery Jean Tomás, Rafael Castro Cossian e Sidney Marinho Morgan. Número 404 de 2020, de autoria dos vereadores Luiz Henrique Atioli Tobias e Sidney Marinho Morgan. Números 379, 408 e 410 de 2020, de autoria da vereadora Lúcia Helena Libânio da Cruz. Número 411 de 2020, de autoria do vereador Luiz Henrique Atioli Tobias. Números 358 395, de autoria do vereador Pedro Ernesto Mery Jean Tomás. Números 356, 362, 363, 364, 365, 367, 370, 373, 375, 376, 377, 378, 384, 385, 388, 389, 393, 394, 396, 397, 398, 399, 400, 401, 405, 406, 416, 417, 419 de 2020, de autoria do vereador Rafael Castro Cossian. Números 392, 387, 413 de 2020, de autoria do vereador Sidney Marinho Morgan. Abaixo assinado dos moradores da Avenida Aníbal de Sá Pinto, para instalação de redutores de velocidade e radares. Chamado da ouvidoria por munícipe. Relacionado ao Covid. Resposta do DEC ao requerimento 391 de 2020, de autoria do vereador Rafael Castro Cossian. Resposta da Vigilância Sanitária, indicação número 118 de 2020, de autoria do vereador Zildo de Oliveira Del Montes. Ofício número 478 de 2020 da Câmara Municipal, a fim de obter junto à Prefeitura informações, documentos.
Resposta do Ministério da Educação e Educação 123 de 2020, de autoria do vereador Rafael Castro Cossiano. Passamos agora para a ordem do dia. Eu convido o primeiro secretário, o vereador João Batista Ramos, a fazer a leitura da matéria constante na ordem do dia. Requerimento de urgência ao projeto de lei número 138 de 2020. Requerimento de urgência ao projeto de lei número 138/2020 está em discussão. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereadora Lúcia. Favorável. Vereador Rafael Cossiá. Favorável. Requerimento de urgência foi aprovado por todos os vereadores. Projeto de lei número 138, de 31 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município por excesso de arrecadação para repasse de valores à Santa Casa para enfrentamento da pandemia Covid-19. Projeto de lei número 138 está em discussão. Vereador Rafael Cossian, com a palavra. Só para, rapidamente aqui, para dar transparência para a população, esse projeto, ele prevê a destinação de R$300 mil para a Santa Casa, né, no enfrentamento à pandemia de coronavírus. Desses 300 mil, 100 mil são destinados aí do deputado Baleia Rossi, do MDB, para o custeio da entidade, e 200 mil do governo federal para pagamento dos médicos da UTI. Tá? Então, só para ficar transparente aí para a população. Continua em discussão, projeto de lei número 138. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereadora Lúcia. Favorável. Vereador Rafael Cossian. Favorável. Projeto de lei número 138 foi aprovado por todos os vereadores em primeira discussão. Requerimento de urgência ao projeto de lei número 139 de 2020. Requerimento de urgência ao projeto de lei 139 está em discussão. Em votação, os vereadores, se estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereadora Lúcia. Favorável. Vereador Rafael Cossiá. Favorável. Requerimento de urgência foi aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 139, de 31 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município por excesso de arrecadação, tendo em vista os valores recebidos do governo federal para o enfrentamento da pandemia Covid-19. Projeto de lei 139 está em discussão. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereadora Lúcia. Favorável. Vereador Rafael Cossian. Favorável. Projeto de lei número 139 foi aprovado por todos os vereadores em primeira discussão. Requerimento de urgência ao projeto de lei número 140 de 2020. Requerimento de urgência ao projeto de lei número 140 está em discussão. Em votação, os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereadora Lúcia. Favorável. Vereador Rafael Cossian. Favorável. Requerimento de urgência foi aprovado por todos os vereadores. Projeto de lei número 140, de 31 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município por excesso de arrecadação, tendo em vista os valores recebidos do governo federal para ações do combate à Covid-19 no SUAS, conforme portaria número 369, de 29 de abril de 2020. Projeto de lei número 140 está em discussão. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereadora Lúcia. Favorável. Vereador Rafael Cossian. Favorável. Projeto de lei número 140 foi aprovado por todos os vereadores.
Requerimento de urgência ao projeto de lei número 141 de 2020. Requerimento de urgência ao projeto de lei número 141 está em discussão. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereadora Lúcia. Favorável. Vereador Rafael Cossian. Favorável. Requerimento de urgência foi aprovado por todos os vereadores. Projeto de lei número 141, de 31 de julho de 2020, que altera o anexo 1º-B da Lei Municipal número 5.452, de 19 de dezembro de 2019, que dispõe sobre a concessão de subvenção social às entidades que especifica nos termos da Lei número 13.019, de 31 de julho de 2014, e alterações posteriores e das outras providências. Projeto de lei número 141 está em discussão. Presidente, só um comentário? Não, só dizer que esse valor aí, desde antes do recesso, a gente já sabia que o governo federal tinha destinado, né? E só para registrar aí a demora do Poder Executivo em fazer um projeto para que se utilize esse recurso. Inclusive, a gente tinha medo antes do recesso que perdesse esse dinheiro. A vereadora Lúcia acho que chegou a comentar isso. E, por fim, registrar também, e o que nos deixa mais indignado, é que várias entidades que vão receber esse recurso aí, incluindo o PEVI, né, a Casa Bom Pastor, enfim, esse pessoal já estava aguardando e a informação que eles tinham é que o projeto já estava na Câmara, né, e que os vereadores não estavam votando. Mas eu só queria dizer para todo mundo que esse projeto foi protocolado hoje perto do meio-dia. Então, esse projeto não estava na Câmara. E nós corremos bastante, inclusive as comissões e tal. Acho que o Caco foi até a Casa da Lúcia para poder ter o parecer da Comissão de Justiça, né? Ou seja, houve um esforço muito grande da Câmara para que a gente pudesse votar hoje esse projeto e não demorar ainda mais do que já demorou, mas na Prefeitura e não na Câmara. Então, dizer que esse projeto aí chegou às 11 horas e alguma coisa, está sendo votado às 4 horas da tarde. Então, em menos de 3 horas, nós resolvemos esse problema. É esse projeto que nós votaremos a seguir. Ele foi protocolado nesta casa hoje, terça-feira, dia da sessão, 11 horas e 1 minuto. E o Caco acabou de chegar da casa da vereadora Lúcia para colher a assinatura da nobre vereadora. Então, foi esse projeto, não é, que disseram que a Câmara estava enrolando, não é, cozinhando o galo, como já foi dito em outras vezes. Ele foi protocolado para ser votado nesta casa hoje, às 11 horas e 1 minuto. E nós corremos contra o tempo para que ele fosse aprovado em duas discussões nesta mesma data, na data de hoje. Senhor presidente. Pois não. Eu gostaria de passar aos colegas que o recurso destinado para o PEVI vai ser no valor de R$ 30.083 mensais. Isso sem o aluguel e sem os móveis, porque a prefeitura se responsabilizou do local, do aluguel, né? E também de colocar os móveis necessários para que seja fazer a implantação do projeto. Então, a PEVI vai receber esse valor para manter os funcionários, a alimentação e a manutenção do espaço. Agora, o aluguel e os móveis serão cedidos pela prefeitura. A minha preocupação é se demorar da forma que demorou para o projeto entrar, para arrumar o imóvel ou o aluguel e os móveis, da forma que eles estão fazendo, nós vamos terminar o ano e isso daí ainda não vai ser implantado, infelizmente. Porque eles não quiseram que a PEVI assumisse tudo isso, porque eles não quiseram passar o montante que a Terezinha pediu. Que a Terezinha pediu, não, que ela calculou tudo em tabelas, correto, para que ela pudesse fazer um bom trabalho. E eles não quiseram. Eles quiseram fazer da parte deles, que era o aluguel, e
e as instalações dos móveis. Então, eu fico muito preocupada que mesmo esse dinheiro chegando, talvez o acolhimento dos moradores de rua ainda não seja concluído. Já demorou muito para acontecer, não é? Esperamos que realmente agora a proposta flua, não é? Já que temos os recursos. A própria Câmara Municipal ofereceu recursos, não é? Eles, tanto é que eles estão passando o mesmo valor que a Câmara ofereceu, né? E eles não tiveram interesse, mas esperamos que flua, porque nós temos um grande problema social em São José do Rio Pardo, e a questão não é simplesmente uma casa de passagem. A questão é a triagem que o PV, com toda a sua experiência, com seus profissionais, poderá fazer para resgatar a dignidade de muitos moradores de rua que talvez não queiram esta vida para sempre, não é? Então, o principal objetivo da casa de passagem não é oferecer aí uma sopa, não é? Um pouso e um café da manhã. Mais do que isso, é fazer uma triagem destes moradores de rua para que possa haver um resgate destas vidas humanas. Bom, eu coloco, continuo em discussão, projeto de lei número 141. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereadora Lúcia. Favorável. Vereador Rafael Cossian. Favorável. Projeto de lei número 141 foi aprovado por unanimidade em primeira discussão. Projeto de lei número 123/2020, que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município, por anulação de dotação para criação de ficha orçamentária para a construção do muro de arrimo na unidade EESF Natal Merlin. Projeto de lei número 123 está em discussão. Senhor presidente. Pois não, vereador. Esse projeto é aquele que nós iríamos votar, né, na última sessão antes do recesso, e eu acho que o vereador Rubinho, se eu não me engano, pediu vistas dele, né, e a Comissão de Finanças e Orçamento deu um parecer contrário a esse projeto, porque não porque a gente é contra a construção do muro do SF, muito pelo contrário, a gente quer que seja construído. O problema é que estão tirando R$34 mil da ficha do Fundo Municipal de Saúde de benefícios previdenciários. O Rubinho ficou de conversar com a Fabiola, né, que explicaria que o recurso poderia ser usado, e eu procurei o Anderson, contador na prefeitura, e ele me explicou que esse benefício previdenciário aqui, ele é referente a licença maternidade, a licença saúde, né, dentre outros benefícios ali. Não é diretamente ao MP, mas são obrigações que têm que ser pagas. E segundo o Anderson, a ficha já está defasada, já está faltando dinheiro. Tirando 34 mil, vai faltar ainda mais. Então, diante dessa fala do Anderson, a comissão mantém o posicionamento de parecer contrário em relação a esse projeto aí. Acho que tem que buscar, a prefeitura tem que buscar uma outra ficha para poder construir esse muro aí, tá bom? Continua em discussão. Pois não, vereador Pedro Jean Tomás. Não, rapidamente, fazer uso aí, só para a gente registrar isso em ata, que o nosso receio aí não é... A gente é a favor da construção do muro de arrimo do SF na Palmeira. Porém, o que a gente é contra aqui é a utilização do recurso dos recursos do fundo previdenciário do servidor da saúde, né? Seja qualquer servidor de qualquer atividade. Então, assim, o que a gente está sendo contra o projeto de lei é a fonte do recurso, e não o recurso. Então, é só isso. Só para deixar claro, para depois não vir falarem que a gente está sendo contra a construção do muro de arrimo no SF Natal Mero. A gente acha extremamente necessário. Só que não é
É por isso que a gente vai abrir mão do recolhimento do, da aposentadoria do servidor da saúde. Para que se registre em ata, tá bom? Continua em discussão, projeto de lei número 123. Em votação, os vereadores que estiverem de acordo permaneçam sentados. Vereadora Lúcia. Contrária. Vereador Rafael Cossian. Contrário. Portanto, o projeto de lei número 123 foi rejeitado pela maioria dos vereadores. Requerimento de urgência ao projeto de lei 123 de 2020. Requerimento de urgência ao projeto de lei número 123 está em discussão. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Requerimento de urgência ao projeto de lei número 123 foi aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 94 de 19 de maio de 2020, que reestrutura a Companhia Municipal de Desenvolvimento de São José do Rio Pardo, CONDERP, e das outras providências. Projeto de lei número 94 está em discussão. Presidente. Pois não, vereador Cossian. É, esse projeto aí, o vereador Pedro pediu vistas na última sessão, né, antes do recesso. E o Pedro teve a oportunidade, acho que, de conversar com o Eduardo, que é o responsável da CONDERP. É, eu até iria participar da reunião, mas eu tive outros compromissos e não pude participar, mas eu já estou vendo uma agenda com o Eduardo. Então, eu queria pedir adiamento desse projeto, sugiro a data de 1º de setembro, o retorno dele. Então, fique adiado no mês de agosto. Perfeitamente. Então, o vereador Rafael Cossian pede o adiamento do projeto de lei número 94, que eu coloco agora em votação. São quatro sessões, vereador, ou cinco? Ele voltará no dia 1º de setembro, não é? Isso, é, sugestão 1º de setembro. Portanto, nós, o vereador Cossian, pedindo adiamento do projeto de lei 94 para 1º de setembro. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Portanto, pedido de adiamento do projeto de lei número 94 foi aprovado por unanimidade. Projeto de lei número 96, de 21 de maio de 2020, que autoriza as organizações da sociedade civil e remunerar servidor público na forma do inciso 2º do artigo 45 da Lei Federal número 13.019, de 31 de julho de 2014. Projeto de lei número 96 está em discussão. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Projeto de lei número 96 foi aprovado por todos os vereadores em discussão única. Projeto de lei número 124, de 10 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município por anulação de dotação para aquisição de um veículo automotor para o Departamento de Trânsito. Projeto de lei número 124 está em discussão. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Projeto de lei número 124 foi aprovado. Vereador Cossian? Favorável. Ah. Vereadora Lúcia? Aprovado. Portanto, agora sim, o projeto de lei número 124 foi aprovado por todos os vereadores. Projeto de lei número 125, de 10 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial
no orçamento programa do município por superávit financeiro percebido em 2019, vinculado à conta do Programa Nacional de Apoio ao Transporte do Escolar, PENAT. Projeto de lei número 125 está em discussão. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Projeto de lei número 100. Vereadora Lúcia. Favorável. Vereador Rafael Cossian. Favorável. Projeto de lei número 125 foi aprovado por todos os vereadores em primeira discussão. Encerramos a ordem do dia, passamos para o expediente livre. Eu gostaria, senhor presidente. Vereadora Lúcia Libano. Eu gostaria de participar a todos. Eu fiz um requerimento questionando uma licitação que houve, licitação, abertura de um pregão de compra de combustível que o nosso município fez. E gostaria que vocês tomassem ciência. O etanol foi comprado por um pregão no valor de R$2,96,7. Praticamente R$3 a prefeitura está pagando o etanol. O óleo diesel, ele está pagando R$3,617. E a gasolina, ele está pagando R$4,39. Ele está pagando um preço muito mais caro que as bombas têm. Isso foi feito um pregão, que onde a gente sabe que há declínio de valores. Então, eu achei o preço assim, muito exorbitante. E o posto mais caro hoje no nosso município é R$2,79 do etanol. Então, para a abertura de um pregão, de uma licitação, para compra muito alta, o valor que foi, tá? Mais de R$1 milhão, compra de combustível, para pagar um valor alto desse jeito, eu não sei como, mas eu acho que a gente poderia encaminhar isso, estudar a possibilidade de fazer um requerimento, pegar maiores detalhes, como foi feito, pegar esse contrato dessa licitação total e mandar para o Ministério Público. Porque numa compra por pregão, há declínio de preço e não aumento do preço. E nesse caso, o preço está acima do valor comercial que está nas bombas. E nós sabemos que o nosso município é um dos mais caros que tem. Então, a combustível no nosso município é um dos mais caros. E mesmo assim, a prefeitura vai pagar mais caro que está na bomba. Então, olha o desperdício, olha aí o dinheiro. Então, eu acho que isso aí vale a pena uma investigação. Gostaria de contar com a colaboração dos colegas aí, uhum, e de sugestões para que a gente pudesse ver o que, que nós podemos fazer para poder pegar maiores detalhes, e eu acho que isso é via Ministério Público, e tem que ser apurado também. Perfeito, vereadora. De minha parte, eu sugiro aguardar a resposta ao seu requerimento, não é? Que foi aprovado hoje. E... Não, a resposta já chegou hoje. A resposta chegou hoje. Chegou hoje? O requerimento foi antes do recesso. Perfeito. Então, a resposta, nós estudaremos, não é, a possibilidade, sim, de colher maiores informações e, se houver a necessidade, sim, encaminhar ao Ministério Público, porque estamos no nosso dever de fiscalizar os atos do Executivo. Já que recebemos como resposta valores maiores do que os praticados hoje em São José na bomba, não é, uhum, vamos, sim, tomar isso, as providências que cabem, que estão na prerrogativa do Legislativo Municipal. Eu vou fazer um novo requerimento, eu vou passar para a Lu, para que ela faça um novo requerimento, para que a gente possa trazer, pegar o contrato dessa licitação
dos outros postos que participaram, os valores que começou esse grão e se houve declínio de preço, para que a gente possa ilustrar toda essa denúncia, mas eu estou vendo que é mais uma denúncia do Ministério Público. Perfeito. Uma parte, presidente? Pois não, vereador Cossiano. Okay. Só um comentário, porque, salvo engano, os contratos de combustível, eles têm aquela cláusula para readequação do preço. Então, sempre que cai ou que sobe o valor do combustível, é possível a prefeitura fazer a readequação do valor, né? Agora, realmente, o que a Lúcia falou causa muito espanto, porque já na licitação está um valor mais alto do que na bomba, né? Já o requerimento da vereadora foi antes do recesso, ou seja, cerca de um mês atrás, e eles seguem pagando esse valor aí, o quanto a mais a gente não pagou, né? Se está dando quase 20 centavos por litro de álcool, né? Então imagina o quanto não está se pagando, quanto de combustível que a prefeitura não utiliza todo mês, né? Então realmente é algo muito grave, muito preocupante, e ô Lúcia, conte com o meu apoio aí nessa questão. Eu vou providenciar o requerimento, pedir para que a Lu faça o requerimento para a gente, pedindo a cópia dessa licitação, desse pregão, e para que a gente possa dar seguimento a isso. Perfeitamente. Outra coisa também que eu gostaria de passar a vocês, a prefeitura está fazendo as licitações na biblioteca, biblioteca municipal. E esses dias um munícipe viu que tinha várias pessoas entrando pela biblioteca e se sentiu assim, curioso em saber o que estava acontecendo lá. Ele subiu as escadas lá e no salão lá em cima, ele falou, ele até tirou as fotos. Tinha de 30 a 40 pessoas numa sala participando de uma licitação. Sendo que nós estamos num período de pandemia, que tem que ficar longe um do outro, e não tinha. As cadeiras que estavam lá estavam muito próximas uma da outra, e não tinha nem como lugar para espalhar as cadeiras. Então, ele ficou assim, horrorizado. Que a própria prefeitura faz a campanha para fique em casa, a responsabilidade e outra, atraindo pessoas de várias cidades de fora para essa licitação. Porque tinha carros de cidades de fora. Então, eu faço a pergunta, qual a consciência de quem está licitando? Como que fica isso? O que eu falo, eu não faço. Porque eu estou pregando, fique em casa. Mas eu mesmo não estou fazendo. Então, como que seria isso? O munícipe mandou a foto, estava horrorizado da quantidade de pessoas participando de um pregão. E pediu para que a gente tomasse providência. Eu, imediatamente, eu liguei na vigilância, pedi para que a vigilância simplesmente falou, Lúcia, a gente não pode fazer nada, porque é a prefeitura que está fazendo a licitação. Só com... Então, realmente, eu não sei por onde que a gente pode notificar, mandar um requerimento... Se eles estão, como que eles estão fazendo, se eles estão pondo limite, porque eles não podem pôr limite, a gente sabe disso. Mas qual a consciência deles? Uhum. Então, eu fico aqui meu questionamento. É só isso, muito obrigado, presidente. Vereador Pedro. Não, é só com relação ao assunto anterior, dos postos de combustíveis, eu ia sugerir da gente também criar, comprovar os preços atuais dos combustíveis. Por quê? Pode ser que nesse tempo, entre colher novas informações e encaminhar via Ministério Público, tenha aumentos nas bombas. E aí talvez possa gerar confusão, né?
no Ministério Público. Então seria interessante a gente colher talvez fotos atuais aí, armazenar, e acho que é interessante a gente encaminhar o quanto antes ao Ministério Público, para não dar muito tempo de uso desse pregão aí. Continua aberto o expediente livre. Eu sugeri que o Morgan tirasse essas fotos para nós. Perfeito, Morgan já fez sinal de positivo aqui. Continua aberto o expediente livre. Os passarinhos, eles voam alto, né? Então eles conseguem tirar essas fotos. Bom, presidente. Pois não. Eu queria só comentar aqui alguns pontos, né? Alguns eu já falei sobre o cartão Vale Merenda, a questão dos kits e tal, mas eu tenho alguns pontos aqui que eu acho que são importantes de dizer. O primeiro é que continua a questão de muita gente reclamando da infestação de escorpiões no município, né? Está aparecendo escorpião para todo lado, em especial perto dos terrenos que estão sujos, com mato alto, né? E isso dificulta muito. E a gente tem insistido e cobrando muito a prefeitura para que notifique os proprietários, para que eles tomem as providências, né? Mas muitas das vezes o terreno sujo é o terreno da própria prefeitura, né? Então a prefeitura precisa cuidar dos seus terrenos também, para a gente evitar isso, ou pelo menos minimizar. A gente sabe que nessa época de seca, de estiagem grande, é comum o aparecimento dos escorpiões e tal, mas isso tudo é potencializado com o descuido aí desses terrenos. Então a gente está cobrando bastante. Outra coisa que a gente tem cobrado a prefeitura, e é o terceiro requerimento que eu faço, é com relação à operação tapa-buraco aí no Jardim Margarida. Nós fizemos, o tapa-buraco veio aqui no Jardim Margarida, fez um pedaço do bairro e foi embora, em janeiro. Aí a gente cobrou a prefeitura perguntando quando ia voltar. Aí pediram dilação de prazo e tal, no mês de abril responderam que em 30 dias seria feito. Nós aguardamos 30 dias, não foi feito. No mês de maio, nós questionamos um segundo requerimento. Olha, a promessa que vocês fizeram de 30 dias não deu certo. Quando vocês voltam? Aí eles alegaram que por conta da pandemia estava difícil, mas que em 45 dias seria resolvido. Isso deu no comecinho de julho. E agora, hoje, nós estamos apresentando o terceiro requerimento. Quando vai terminar a questão do tapa-buraco aí no Jardim Margarida? Então, veja, a prefeitura não cumpre nem com os prazos que ela mesma coloca, estipula. Então, fica muito difícil. E fica muito mais complicado ainda, porque se trata de uma ação que a prefeitura começou e não terminou. Então, é aquilo que a gente fala desde o primeiro dia do mandato. Ó, faz um cronograma. Começa um bairro e termina o bairro inteiro, não vai embora do bairro antes de terminar, porque as pessoas se reclamam e reclamam com toda a razão, né? Então, pela terceira vez, eu estou aqui cobrando essa vinda aí no Jardim Margarida. E o último ponto, senhor presidente, que eu queria comentar, inclusive mandei para os colegas, divulguei nas minhas redes sociais, eu estou promovendo um levantamento sobre a questão da volta às aulas, de uma possível volta às aulas de forma presencial para as nossas crianças e adolescentes. A prefeitura fez um levantamento na rede municipal, mas esse levantamento que eu estou promovendo ele é um pouco mais amplo, porque ele pega a rede municipal, a rede estadual e a rede particular, né? Então, eu pediria para os colegas, aqueles que puderem, que ajudem na divulgação, para que a gente tenha dados mais concretos dos pais, dos alunos, como que eles estão se sentindo, né? As prévias têm mostrado para a gente que os pais estão muito inseguros, não querem que os filhos voltem para a escola nesse momento, justamente pela situação que a gente ainda está enfrentando e a distância aí para se chegar a uma vacina, né? A previsão de uma vacina para a doença é no final do ano, começo do ano que vem. Então, muita gente está insegura, com medo. Então, a gente está fazendo esse levantamento aí com os pais de alunos, com os responsáveis, para a gente ter um dado mais concreto, não só da rede municipal,
mas da rede estadual e da rede particular, também para a gente poder fazer um diálogo aí com o Conselho Municipal de Educação, com a Secretaria, com o Conselho Tutelar, com a Diretoria de Ensino, enfim, com todo mundo, para que a gente estabeleça aí ou um protocolo muito seguro para a volta às aulas, ou então a ideia de que não retorne mais esse ano, tendo em vista que nós já estamos aí há poucos meses do final do ano letivo, que continue a distância até o final do ano para que as nossas crianças fiquem seguras. Nessa semana saiu uma pesquisa muito reveladora, não é sobre escola, mas é sobre crianças e adolescentes num acampamento de férias, e mostrou que as crianças são agentes de transmissão muito forte, muito rápido. Um adolescente contaminado contaminou mais de 200 crianças em coisa de dias, de 2 ou 3 dias nos Estados Unidos. E aí os pesquisadores do Brasil estão fazendo essa possível comparação também. Olha, voltando às escolas e tendo alguém contaminado, com a dificuldade de fazer teste o tempo todo nas crianças, nos professores, isso pode ser uma bomba relógio aí que vai acabar ajudando na proliferação da infecção de muita gente. E uma preocupação muito grande que a gente tem é que com a volta, né, de muitas pessoas ao trabalho normal, as crianças, muitas das nossas crianças estão ficando com os avós, com os idosos, que são justamente um grupo muito vulnerável, muito suscetível à doença. Então, se a gente não tomar o cuidado necessário nesse possível retorno às aulas, a gente pode estar contribuindo de forma significativa para a disseminação da doença. Então, por isso que a gente está fazendo esse levantamento, para tentar dar um subsídio, para tentar levar essa informação para todos os responsáveis aí das escolas, da diretoria de ensino, para que a gente tenha muita precaução. Não é brincadeira, né? A gente está vendo os casos avançarem aqui em São José do Rio Pardo e em toda a região, e a gente espera que se houver um volta às aulas aí, que ele seja com muita precaução, muita cautela, para evitar que isso exploda de uma forma incontrolável, tá bom? Então é isso, tem os formulários lá, quem puder ajudar a divulgar, quem é pai, quem é responsável por alguma criança que quiser responder também, vai ser muito bem-vindo. É isso, senhor presidente, muito obrigado. Vereador Gildão do Prado. Boa tarde a todos vocês. Eu venho aqui para reclamar das queimadas. As queimadas tá muito, você sabe que aqui no condomínio Maneta, semana a coisa foi feia lá, gente. Ali pegaram, né? Você pegou o fogo dali, em Santo Antônio, às vezes queima uma árvore, às vezes o bombeiro a gente fala pra ele, ó, tal lugar tá pegando fogo. Ah, mas não é risco. Não é risco como, gente? É risco sim, de noite dá um ventinho com aquela árvore que tá com aquela. Ela faz assim e vai lá na outra mata e começa o fogo lá. E eu corri ali no condomínio Maneta, que em sentido do Caçus tem uma família que mora lá, entendeu? E lá tem bananeira, tinha árvore, tinha porco, tinha galinho, e aquele fogo federal, né? E tinha uma árvore, sentido, tinha umas árvores pegando fogo, acorda aquelas árvores, o corpo de bombeiro foi pontual, acudiu lá, eu com a moto acudi também, porque eu conheço, é rústico, pessoas, família não tinha outro caminho para sair, porque queimou o caminho deles, estava no meio da fumaça. Então a gente, tá perigoso. O pessoal tem que, os motoristas, prestar atenção nesse negócio de jogar bituca de cigarro. Hoje uma latinha, às vezes o fogo esquenta aquela latinha, ela, no meio do mato ela pega fogo, entendeu? E é muito perigoso. E depois pega fogo numa mata, o nego fala, não vai pegar. Vai, de noite, ela volta, não sei se vocês entendem, ela volta e vem ali uma fumacinha, joga lá naquela, e o fogo começa de novo. Então é o que nós sempre falava da... Ah, mas aqui não pega. Você lembra que a vez deu fogo lá na Santa Isabel? E de lá pulou lá no Calim? Então, é o sentido isso aí. Gente, mas vamos tomar cuidado, porque tá perigoso. O fogo tá queimando muito, os animais tá... Ué, se nós não vai lá acudir, os porcos dos homens morrem. Vaca no meio do mato. Tinha muita coisa lá, galinha. Então, gente, vamos prestar atenção. É a vida do ser humano. Criação também, né? Coitado, pessoa no meio do fogo. Bicho, passarinho. Então, eu peço bem o meu apelo aqui. E vai agradecendo também os corpos bombeiros que estão atentos, sempre correr, porque agora, nesse tempo, agora é fogo mesmo. Tetou lá, relou. Então, gente, vamos prestar atenção. Cada um aí, os motoristas que fumam,
né, prestar atenção, não jogar o bilho de cigarro, porque pega mesmo, qualquer coisinha que... Então, tá, fica aqui o meu apelo. Uma boa tarde a todos vocês. Estamos encerrando o expediente livre. Passamos para a 21ª sessão extraordinária. Convido o primeiro secretário, ou melhor, vamos encerrar, não é? Primeiro, a 20ª sessão ordinária desta terça-feira, dia 4 de agosto de 2020. Cerramos com o expediente livre. Iniciamos agora a 21ª sessão extraordinária desta terça, 4 de agosto de 2020. Convido o vereador João Batista Ramos a proceder à chamada dos vereadores. Hamilton Pizzoli. Presente. Carlos Aparecido de Oliveira. Presente. João Batista Ramos. Presente. Lúcia Helena Libano da Cruz. Vereadora Lúcia. Presente. Luiz Henrique Artioli Tobias. Presente. Presente. Paulo Sérgio Ferreira. Ausente. Pedro Ernesto Merle Jean Tomás. Presente. Rafael Castro Cossian. Presente. Rubens Lobato Pinheiro Neto. Ausente. Sidney Marim Morgan. Presente. Zildo de Oliveira Del Monte. Presente. Itamar da Silva. Presente. Maurílio Marques. Presente. Convido o primeiro secretário a fazer a leitura da ordem do dia. Logo após, nós teremos a audiência pública, dentro de alguns instantes. Projeto de lei número 123, de 1º de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município, por anulação de dotação para a criação de ficha orçamentária para a construção de muro de arrimo na unidade do ESF Natal Merle. Projeto de lei 123 está em discussão, em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereadora Lúcia. Contrária. Vereador Rafael Cossian. Contrário. Projeto de lei número 123 foi rejeitado pela maioria dos vereadores em segunda discussão. Projeto de lei número 138, de 31 Presidente. De julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município por excesso de arrecadação para repasse de valores da Santa Casa para enfrentamento da pandemia Covid-19. Projeto de lei número 138 está em discussão, em votação. Os vereadores tiverem... Vereador Rafael Cossian. Desculpe, só fazer uma sugestão. O projeto 123 foi rejeitado. Os outros projetos, que é o 138, 139, 140, 141 e o 125, se não me engano, todos foram aprovados por unanimidade. Minha sugestão é que a gente faça uma votação em bloco desses demais projetos. Perfeitamente. O plenário concorda, está soberano. Quem estiver de acordo com a proposta, permaneça sentado. Vereador Rafael Cossian. Favorável. Vereadora Lúcia. Favorável. Leia só em mim. Só os processos em mim. Só o nome dele? Não, o nome não é em mim. Porque a questão sobre a abertura. O projeto de lei 138, né? De 31 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município por excesso de arrecadação para repasse de valores da Santa Casa para o enfrentamento da pandemia Covid-19. E o projeto de lei número 139, de 31 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município por excesso de arrecadação, tendo em vista os valores recebidos do governo federal para o enfrentamento da pandemia Covid-19. Projeto de lei número 140, de 31 de julho de 2020, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial no orçamento programa do município, por excesso de arrecadação, tendo em vista os valores recebidos do governo federal para ações de combate ao Covid-19, nas suas, conforme portaria número 369, de 29 de abril de 2020. Projeto de lei número 141, de 31 de julho de 2020, que altera o anexo 1º B da Lei Municipal 5.452,
de 19 de dezembro de 2019, que dispõe sobre a concessão de subvenção social às entidades que especifica nos termos da Lei nº 13.019, de 31 de julho de 2014, e alterações posteriores e das outras providências. Portanto, votação em bloco dos projetos 138, 139, 140, 141 estão em discussão. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam sentados. Vereador Cossian. Favorável. Vereadora Lúcia. Vereadora Lúcia. Favorável. Portanto, os referidos projetos foram aprovados por unanimidade. Estamos encerrando a 21ª sessão extraordinária nesta terça-feira, 4 de agosto de 2020. Passamos para a audiência pública, também realizada nesta quarta-feira, nesta terça-feira, 4 de agosto de 2020. Eu quero pedir aí desculpas pelo atraso, que nós tivemos várias matérias que tramitaram e chegaram em regime de urgência nesta terça-feira na Câmara, com relação à transferência de recursos para Santa Casa e outros departamentos de saúde referentes ao Covid-19. Então, nós tivemos que votar em regime de urgência e aprová-las, claro. Então, me perdoem ou perdoem-nos pelo atraso, mas em função de uma causa maior devido a esta pandemia, a Câmara Municipal está recebendo aí vários projetos para liberação de recursos que recebemos do governo federal para a pandemia do Covid-19. Então, audiência pública sobre o projeto de lei número 59, de 24 de março de 2020, de autoria da Prefeitura Municipal, que dispõe sobre a regulamentação de autorização de acesso controlado ao tráfego de pedestres e veículos em loteamentos de acesso controlado. Esta audiência pública sendo realizada nesta terça-feira, 4 de agosto, aqui no plenário da Câmara Municipal de São José do Rio Pardo. Nós convidamos toda a população para esta participação de forma virtual devido à pandemia. Nos termos da Resolução número 6, de 3 de junho de 2020, a Câmara Municipal realizou consulta pública para garantir a participação da população nesta audiência. Todas as contribuições obtidas foram transmitidas aos nobres vereadores. Conforme disciplina a mesma resolução, ou seja, de número 6, os servidores encontram-se online aqui no plenário da Câmara para transmitir as contribuições recebidas por e-mail aos vereadores em tempo real. Então, gostaria de chamar para iniciarmos esta audiência pública os representantes do Executivo Municipal, Eduardo e Cibele. Presidente. Pois não, vereador. Só enquanto o Eduardo e a Cibele vão tomando lugar ali, divulga o e-mail para a população que está acompanhando para poder mandar as contribuições. Perfeitamente. contato@camarasjriopardo.sp.gov.br. Eu vou repetir. contato@camarasjriopardo.sp.gov.br. Por favor, Xavier, fique à vontade para suas considerações a respeito do tema. Primeiro, boa tarde a todos, né? Nós estamos aqui para discutir esse projeto de lei. Na verdade, ele é muito simples, né? A gente está aqui mais, acho que não é para explanar, né? É para ajudar a esclarecer algumas dúvidas que vocês tiverem. Então, estamos à disposição. Cibele. Olá, boa tarde. Bom, é isso que o Eduardo falou. Vocês puderam ver que o projeto de lei é muito simples, né? Só está regulamentando aí uma questão bastante pontual. Então, estamos abertos a tirar as dúvidas que vocês tiverem sobre esse assunto. Perfeitamente. Eu gostaria de informar que os síndicos dos 4 loteamentos fechados foram convidados, né? Porém, alguns, né, farão o uso da palavra. Mais alguma coisa a acrescentar, os representantes do Executivo?
Perfeitamente. Então, eu gostaria de convidar aqueles que se inscreveram, os representantes, não é? Os representados pelo doutor Pedro Bertonha Capuano, para que faça uso da palavra, doutor. O senhor pode ir até a tribuna. Ilustríssimo senhor presidente, na pessoa de quem cumprimento todos os demais integrantes dessa casa. Bom, para mim é uma honra poder, de alguma forma, tentar contribuir na discussão desse tema. Eu falo em nome de três associações de moradores, do Residencial Macaúbas, do Residencial dos Lagos e da Estância Macaúba. São cerca de 600 famílias que estão envolvidas nessa discussão. E o objetivo delas é justamente fornecer elementos que possibilitem aos senhores tomar a melhor decisão para decidir acerca de uma questão que é bastante complexa, apesar da simplicidade da lei. E é complexa porque nós estamos diante de um conflito de dois direitos fundamentais. De um lado, nós temos ambos, os dois direitos estão previstos na Constituição, têm a mesma importância. De um lado, nós temos o direito de ir e vir, de qualquer cidadão. E de outro lado, não menos importante, nós temos o direito fundamental à segurança. Bom, os senhores sabem que no Brasil hoje, cada vez mais, a segurança é motivo de preocupação, porque o Estado não consegue garanti-la aos cidadãos. Portanto, o loteamento fechado é uma realidade que se impôs, e é uma realidade irreversível. Todos os municípios têm aceitado essa figura. Isso passou a ser tão recorrente que, em 2017, uma lei nacional regulamentou essa figura do loteamento fechado. É a Lei Nacional 13.467, de 2017. Eu gostaria de fazer um parênteses sobre a figura do loteamento fechado pelo seguinte. Além de trazer segurança para os moradores, também é uma figura muito importante para o próprio município. E eu vou, depois, com um pouco mais de calma, explicar os benefícios desse tipo de loteamento. Diante de um conflito de direitos fundamentais, nós não podemos aplicar um ou outro. Nós temos que tentar aplicar ambos na maior medida possível e tentar chegar a um meio termo, compatibilizar as duas situações. Portanto, nós não podemos simplesmente dizer o direito de ir e vir, então nós vamos afastar a possibilidade de controle de acesso. E como que se faz a ponderação nesse caso? Vocês sabem disso. Nós precisamos considerar as circunstâncias do caso concreto. E o meu trabalho aqui hoje é justamente explicar, ou pelo menos trazer à tona, quais são essas circunstâncias, porque elas são muito importantes. A primeira circunstância, e eu considero extremamente importante, é que todas as casas nesses loteamentos fechados, elas foram arquitetadas, projetadas, partindo da premissa de que haveria um controle efetivo de acesso na portaria, que haveria uma restrição em relação ao acesso de demais pessoas. Tanto é que elas não têm portão. A maioria das casas, a grande maioria das casas, não tem portão. De maneira que, se nós permitíssemos o acesso de qualquer pessoa, sem qualquer controle, ou sem um controle mais efetivo, essas casas que estão localizadas nesses loteamentos ficariam mais vulneráveis do que outras casas localizadas em outros bairros da cidade. E isso me parece que é algo anacrônico. E por que eu digo isso? Porque, diante de um conflito de direitos, nós temos que sopesar o que é melhor garantir. Por isso eu coloco essa primeira circunstância. Uma segunda circunstância é que nenhum desses loteamentos que eu represento, presidente... Sim, o senhor representa os loteamentos Estância Macaúba, Residencial dos Lagos e Residencial Macaúba. Exatamente. Né? Nenhum desses loteamentos, eles são passagem obrigatória para se chegar a qualquer lugar na cidade. E muito menos é preciso passar pelas vias públicas para que se encurte caminho. E eu ressalto essa peculiaridade para mostrar como que, nesse caso, é importante dar mais importância ao direito fundamental da segurança. Pois bem, nós temos uma terceira circunstância, uma peculiaridade. O município,
não arca com o custeio da manutenção dos bens públicos localizados nesses loteamentos. Esse custeio é feito integralmente pelos moradores, pelos proprietários desses lotes. Eles pagam uma contribuição à associação que arca com esses custos. E apesar disso, esses proprietários continuam pagando IPTU. E aí é um dos benefícios do loteamento fechado, além de garantir a segurança. Também promove a arrecadação sem que o município tenha custos. E isso é uma terceira peculiaridade que justifica, nesse caso, que se dê uma maior prevalência ao direito de segurança. Essas três circunstâncias têm que ser consideradas para decidir como é que vai ser feita essa organização, essa combinação dos dois direitos. Isso é extremamente importante. E aí eu pergunto aos senhores, nós temos esse conflito de dois direitos fundamentais. Qual que é a pertinência de permitir que veículos ou pessoas de fora passem a circular pelos loteamentos em qualquer horário, sendo que eles não vão chegar a lugar nenhum com isso. Eles não vão acessar um lugar importante, ou mesmo qualquer lugar, e não há uma justificativa razoável para isso. Tudo bem, a utilização do bem público simplesmente por se utilizar. A tal ponto, presidente, que o Tribunal de Justiça de São Paulo decidiu, numa ação direta de inconstitucionalidade, e a decisão proferida pelo tribunal nesse tipo de ação é de observância obrigatória, que é possível fazer um controle de acesso extremamente rigoroso, a ponto de, se a pessoa não tiver um interesse justificável em adentrar esses loteamentos, seria possível fazer, impedir essa pessoa que acesse em nome da segurança. Quando se verifica que não existe uma razão, não existe um benefício palpável para aquele que pretende simplesmente circular. E nós não estamos com isso querendo dizer que nós queremos impedir o acesso. Não é isso. Nós queremos um controle efetivo, realmente efetivo. E por isso que, em nome dessas associações, eu gostaria de fazer algumas propostas na medida em tornar esse projeto, esse controle mais efetivo. A primeira dessa proposta é a seguinte, que seria possível o acesso controlado, a pessoa entregaria os seus documentos e também se sujeitaria à extração de uma foto para que isso ficasse no cadastro. E ela poderia fazer isso das 6 horas da manhã às 18 horas. Depois desse horário, aí se justifica menos ainda que a pessoa passe a transitar lá, em detrimento da segurança das pessoas, que é tão caro hoje em dia, para não gerar nenhum benefício para ele. E digo mais, se essas pessoas, os proprietários arcam com esses custos, hoje o residencial Macaúbas, por exemplo, tem um custo fixo de praticamente R$35 mil por mês. Não seria razoável transportar esse custo ou algo perto disso para o município, se ele tivesse que cuidar das áreas públicas lá. E é evidente que esses proprietários arcam com esses custos em troca de um controle de acesso efetivo. Então é preciso que a lei preveja o controle de acesso e que ele seja efetivo. Por isso nós estamos fazendo essas proposições. A primeira é que a pessoa tenha que entregar o documento dela e do veículo, se ela tiver de carro, e também se submeter a uma fotografia. O segundo é que ela não possa adentrar no loteamento depois das 18 horas e ela poderia voltar a acessar o loteamento a partir das 6 horas. E, por fim, é uma coisa que eu verifiquei nos julgados, por enquanto esses loteamentos são afastados, mas é muito comum que as pessoas adentrem com carro nesses loteamentos para usar isso como estacionamento. É muito comum isso. E o Tribunal de Justiça tem inúmeros precedentes no sentido de que seria um abuso do direito de acesso. Então seria interessante que constasse na lei também que não se permite que a pessoa entre lá para ficar parado e deixar o carro lá, por exemplo. E também nós temos uma preocupação com veículos pesados e com veículos que possam representar, por exemplo, até numa discussão aventamos essa possibilidade, um sujeito que adentre com um caminhão baú dentro ou ele vai levar alguma coisa, e aí seria óbvio que ele vai ter que conversar com o proprietário, ou ele vai levar alguma coisa de lá, e aí é a situação que nós queremos impedir. Então, presidente, com essas considerações, eu encerro a minha participação. Eu espero, de alguma forma, ter contribuído,
E eu gostaria também de dizer que alguns dos proprietários do Residencial Macaúbas estão presentes, até um deles pretende fazer uso da palavra, e eu agradeço enormemente a atenção dos senhores. Obrigado. Muito obrigado, doutor, pela sua participação. Alguma contribuição, Matheus? Por enquanto, nenhuma contribuição, doutor. Fique à vontade. Vamos primeiro ouvir as pessoas que se inscreveram para fazer uso da palavra, vereador, pode ser? Eu gostaria de convidar, não é, o proprietário que fará uso da palavra. Seu nome, por favor? É o Rui. Tudo bem, Rui Germec? Pode comparecer à tribuna e fique à vontade para suas considerações. Nós estamos realizando audiência pública sobre o projeto de lei número 59, de 24 de março de 2020, de autoria do Executivo Municipal da Prefeitura, que dispõe sobre a regulamentação de autorização de acesso controlado ao tráfego de pedestres e de veículos em loteamentos de acesso controlado. Rui, pode ficar à vontade para suas considerações. Tá. Obrigado, senhor presidente. Tá? Eu queria até contar aqui um pouquinho do meu sonho. Né? Eu tive, a coisa de 20 anos atrás, um amigo meu me convidou para ir lá em Alphaville, e eu fiquei sonhando com aquilo durante muito tempo. Por quê? Porque lá você via crianças andando na rua, não tinha lixo, as casas tinham jardins, né? As casas tinham jardins, tinha um quintal que impedia, sabe, impedia a impermeabilização do solo. E eu fiquei com aquilo na cabeça durante muito tempo, com aquele sonho. Namorava em outras cidades vizinhas, né, os condomínios, e o dia que apareceu, eu vi a placa lá, e falei assim, olha, agora chegou a hora de eu realizar esse meu sonho. Que eu tenho um problema muito sério, é inerente da minha profissão, eu estar sempre viajando. Entendeu? Eu largava a esposa com três crianças, três meninas pequenas em casa, sempre com o coração na mão. E apareceu essa oportunidade, na época, né, a gente assinou um contrato, entendeu? Com cumprimento, né, dos requisitos. Um deles era que ela não pode ter muro alto, eu nem tenho muro na minha casa, eu tenho cerca, não era para ter muro na frente, portão, a casa é totalmente aberta, entendeu? E foi isso. Aí eu fiquei muito feliz. Quando eu recebi a correspondência dizendo que ia ser proibido o controle de acesso, né? E eu resolvi até escrever algumas coisas aqui, entendeu? Aí eu queria levantar. Olha, é fácil você comprovar lá, entre os nossos vizinhos lá, quase todos estão morando lá porque tiveram algum efeito traumático, sabe? Assalto, sabe? Roubo, furto, inclusive sequestro, entendeu? Eu tive em frente à minha casa, o doutor Fábio, ele sofreu sequestro, ficou com um bandido dentro da casa dele durante várias horas. Quase todos são traumatizados lá. E eles mudaram lá por esse motivo. Entendeu? Eu falo, a gente, desculpa, né? A gente queria morar num país que tivesse segurança, ele não tem. O Brasil é o campeão mundial de assassinatos por arma de fogo. Entendeu? Então, um pouquinho de que a gente... E agora, de repente, a gente parece que estão nos privando, né, do direito da gente se defender. Né? Isso que eu fico muito. Tá? Outro detalhe, né, que eu tenho notado na cidade que nesses condomínios está tendo um grande desenvolvimento da construção civil. A quantidade de casas novas que estão sendo feitas é muito grande. Entendeu? E outra vez, né, essa imposição praticamente vai acabar com os loteamentos fechados em São José do Rio Pardo. Ninguém mais vai querer construir, né, por causa, sabendo que não vai poder mais se proteger. Entendeu? E é exatamente o movimento contrário que a gente vê em todas as outras cidades da região. Se vocês forem lá para São João da Boa Vista, a quantidade de construções que foram feitas foram imensas. Entendeu? Isso que eu acho que na nossa cidade a gente devia evitar que impedisse essas construções. Tá certo? E outro último detalhe, é muito triste a gente sair aqui por São José, em alguns bairros, você não... É impressionante, no, o acesso a calçadas cheias de lixo, sem calçadas, sabe? Cocô de cachorro para tudo quanto é lado. Coisas que lá, né, pelo menos onde eu moro, não tem, né, porque o pessoal cuida, os próprios moradores cuidam de lá.
Viu? E tem tantas coisas mais importantes para serem feitas em São José. Eu acho, sabe, por que que vão impedir da gente querer se defender? É isso aí. Obrigado, pessoal. Este foi o Rui Germec, não é? Também fazendo uso da palavra. Alguma manifestação para o Executivo até agora? Alguma contribuição? Vamos abrir a palavra ao público presente. Se alguém quiser fazer uso da palavra, está aberta a palavra. Posso abrir a palavra aos vereadores? A palavra está aberta, então, aos vereadores sobre este tema. Presidente, eu gostaria de... Pois não, vereador Cossiá. Bom, novamente, boa tarde a todos aí. Cumprimentar, além dos colegas vereadores, né, servidores da casa, cumprimentar o pessoal da prefeitura, né, o Xavier, a Cibele, e também o pessoal dos loteamentos aí, em especial o Rui, que eu vi agora, e o Pedro, né, o Pedro, é um grande prazer recebê-lo aí na casa. O Pedro foi meu colega de escola desde pequenininho, né, desde a primeira série. Depois jogamos handball junto, né, é um grande amigo querido aí, né, o Pedro. Então, prazer vê-lo como advogado hoje, e um advogado de muita qualidade, né. Então, receber aqui é um prazer. Bom, tem alguns comentários, senhor presidente, que eu acho que são importantes da gente colocar para as pessoas entenderem todo o contexto, acho que, desse projeto de lei, né, por que ele surgiu, e eu concordo plenamente com o que o Pedro diz, da gente tentar compatibilizar dois direitos fundamentais aí, né. Mas é importante a gente fazer a contextualização histórica aí do que aconteceu para a gente chegar nesse projeto que o Executivo encaminhou para a nossa casa aí, né. A primeira é que causou muito estranhamento para a gente, acho que no ano passado, mais ou menos na metade do ano passado, o prefeito publicou um decreto cedendo alguns bens públicos, algumas áreas públicas, para os loteamentos, para as associações aí, né, dos loteamentos. E a gente estranhou muito, não é essa cessão, não o fato dele ceder isso para a administração dos loteamentos, mas para ele não ter mandado para a Câmara Municipal discutir isso. Porque a nossa lei orgânica, ela é clara, ela diz que toda cessão de bem público, ela tem que ter uma autorização legislativa, ou seja, a Câmara Municipal tem que dar o aval para isso. Mas, de uma forma esquisita, o prefeito publicou na forma de decreto, né? Pouco tempo depois, a prefeitura mandou para a Câmara Municipal um projeto alterando o plano diretor, né? E criando no plano diretor a figura dos condomínios, os condomínios fechados, né? Os condomínios horizontais, né? Fechados. E aí a gente fez uma audiência pública, perto de agosto do ano passado, aproximadamente, se não me falha a memória, e até então, para a gente foi uma surpresa, porque na minha cabeça já estava regulamentada a questão dos condomínios fechados, tanto que era público e notório para todo mundo que o Macaúbas, por exemplo, era um condomínio fechado. E, para nossa surpresa, não tinha legislação no município que regulamentasse condomínios fechados, né? Não existe em São José do Rio Pardo ainda um condomínio fechado, nessa concepção de que você impede o acesso das pessoas e tal, como se fosse um prédio, né? Como se fosse um prédio lá onde o Pedro mora, ali é um condomínio vertical, fechado, né? Então, ali você tem que ter autorização de alguém para entrar. Se você não tem autorização, você não entra. Bom, então causou surpresa, porque na cabeça, acho que de muitos nós vereadores, isso já estava regulamentado. E naquela audiência pública, chamou mais atenção ainda uma fala feita pela doutora Carolina Baracá, que é
que é a responsável pelo cartório de registros do município, né? E ela deixou muito claro para a gente o seguinte, ela falou assim, olha, ela reforçou essa fala, não existe condomínio fechado em São José do Rio Pardo. O que existe são loteamentos de acesso controlado. E causou maior estranheza ainda quando ela disse que foi registrado lá no cartório dela os loteamentos de acesso controlado, entretanto foi divulgado, né, inclusive nas vendas, como condomínio fechado. Né? E a gente estranhou tudo, muito aquilo lá, muito. Né? Porque como é que alguém registra, né, de forma oficial, que é um determinado tipo de loteamento e vende de uma outra forma? Né? Eu entendo perfeitamente quando o Rui diz que ele procurou aquilo, que ele sonhava com aquilo, né? E ele pagou por aquilo. Ele pagou por aquilo, porque você comprar um terreno num lugar que é um condomínio fechado, né? Você paga pela segurança do local, né? Você faz um investimento imaginando aquilo, né? Entretanto, ele recebeu um produto que não é aquele, né? Pela legislação que nós temos, ele não recebeu aquilo que ele comprou, né? Ou pelo menos aquilo que foi divulgado para ele. Então, isso causou muito estranhamento para a gente, muito estranhamento mesmo. E aí, a partir disso, senhor presidente, nós começamos diversos vereadores aí da casa, inclusive eu, começamos a questionar a prefeitura sobre o histórico disso. Ora, alguém liberou dessa forma, alguém disse, porque eu imagino que uma construtora como a Sequoia não vai sair divulgando isso sem ter uma autorização, sem ter um registro, né? Então, a gente tentou levantar o fio dessa meada para tentar compreender melhor. Entretanto, as respostas que nós recebemos da prefeitura sempre foram muito evasivas, no sentido da responsabilização desse ato, que é isso que nos preocupa muito, né? Porque eu entendo que existem duas lesões aí. Existe a lesão dessas 600 famílias que o Pedro comentou, são 600 famílias que compraram um patrimônio imaginando uma determinada coisa, mas também existe, por outro lado, a lesão do próprio poder público, da prefeitura. Porque, veja, a incidência da cobrança do IPTU num condomínio fechado, ele é sobre toda a área, inclusive sobre as ruas. Diferente do que acontece hoje nesses lotes, né? nesses loteamentos. Hoje, a cobrança é feita sobre o patrimônio da pessoa ali, né? Sobre o terreno, sobre a casa, sobre o imóvel que ela tem. Então, eu estou entendendo, nós entendemos tudo isso como assim, olha, tem dois grupos que foram lesados aí, o próprio poder público e os próprios moradores, né? E sempre que a gente cutucava a prefeitura com algum requerimento, a gente percebia que tentava se escorregar. Nunca vinha uma resposta clara e objetiva sobre a responsabilização de tudo isso, né? E aí foi por esse motivo que nós acabamos encaminhando uma representação para o Ministério Público, né, para que ele nos ajudasse na apuração de um eventual problema aí, né, uma eventual improbidade, né, um eventual dolo aí sobre a causa. Né. E aí nós estivemos, inclusive, conversando com o Dr. Zan, né, que eu acho que é o promotor responsável por esse inquérito, né, sobre essa investigação. Ele até perguntou, mas o que vocês querem com isso? Vocês querem que abra, que derrube o muro, que abra? Não, em absoluto. Não é isso que a gente quer. O que a gente quer é que seja apurado e responsabilizado quem autorizou. Porque alguém lucrou com isso, presidente. Alguém lucrou com isso. Alguém vendeu o gato, né, lebre por gato. Então é isso que a gente quer. E a gente quer uma legislação que eu acho que consiga chegar na balança, pelo menos na minha cabeça, agora estou falando por mim, não estou falando por mais ninguém, que a gente consiga chegar num equilíbrio. Né? Eu acho que as sugestões que o Pedro colocou aqui são sugestões interessantes, que a gente tem que estudá-las, né, para incluir no projeto de lei, mas eu acho que isso é muito importante, né, que fique muito claro, porque às vezes
as pessoas saem dizendo coisas que não correspondem com a verdade. Né? Então, a nossa maior preocupação, e nós não tivemos fôlego para fazer isso na Câmara Municipal, era apurar de quem é a responsabilidade por isso. Quem foi o responsável, né, por autorizar esse tipo de funcionamento? Porque lesou muita gente, lesou os proprietários e lesou o próprio poder público. Então, isso eu acho que a gente não abre mão. A gente está num momento conturbado de pandemia, que dificulta muito isso, mas eu acho que a Câmara Municipal vai ter que voltar a esse tema para verificar se o problema foi na construtora, e eu acho que a construtora tem que responder, se o problema foi interno da prefeitura, quem cometeu isso tem que responder. O que não pode é deixar essas 600 famílias lesadas porque compraram uma coisa e levaram outra, né? E também a própria prefeitura, porque acaba deixando de arrecadar, né? Então, eu acho que essa discussão é muito importante para a gente fazer esses apontamentos, né? O Pedro trouxe algumas contribuições que eu acho que são importantes, eu tenho algumas outras que eu acho que a gente pode emendar o projeto, né? Por exemplo, eu acho que a gente pode restringir a entrada de carros de som e de propaganda, de repente, é uma coisa a se pensar e a se discutir. O controle não precisa ser feito somente na entrada, mas na saída, porque se existe uma preocupação com segurança, ela não tem que ser só na entrada, ela tem que ser na saída, porque se alguma casa for violada, né, ou alguém for coagido, for assaltado e tal, tendo um controle na saída, né, a gente também consegue, de certa forma, segurar, né, a pessoa mal intencionada. Mas, enfim, eu fiz questão de fazer essa fala, porque o Rui até me procurou no final do ano passado, eu não consegui conversar com o Rui. O dia que ele me ligou era véspera do transplante que minha filha se submeteu, né, um transplante de fígado. E aí depois o Pedro me procurou, o João, que eu acho que o João Guerra, que hoje é o responsável lá pela associação, me procurou. E a gente tem feito diálogos muito interessantes nesse sentido, né? Porque eu acho, sim, que é possível compatibilizar essas duas situações, né? O direito de ir e vir, porque nós temos bens públicos lá dentro, né? E o bem ele acaba servindo a todos, né? Mas também ter a garantia da segurança dessas pessoas que moram lá e pagaram por isso, investiram por isso. Sem abrir mão, presidente, sem abrir mão de que a prefeitura e de que a Câmara Municipal e que o Ministério Público investiguem quem é o responsável por isso. Quem foi o responsável por isso? Se é a construtora, se é servidor, se é cargo de comissão, enfim, alguém deu aval para que uma situação dessa acontecesse. Tá? E para finalizar, senhor presidente, dizer para o Rui, estava preocupado, né, porque ele acha interessante que novos empreendimentos aconteçam. Hoje nós já temos legislação para condomínio fechado, né, que foi a última alteração que nós fizemos no plano diretor, perto de setembro do ano passado. Então, os novos que virão e que queiram ser totalmente fechados, impedindo acesso, isso está garantido. Agora, nós precisamos resolver o problema dali para trás, né, desses quatro empreendimentos aí que existem no município e que não são condomínios fechados. A gente sabe, depois o Dr. Jader pode até explanar melhor, que a gente não pode retroagir e transformar um bairro hoje. Por exemplo, eu moro no Jardim Margarida. Nós não podemos transformar o Jardim Margarida num loteamento de acesso controlado e muito menos num condomínio fechado, né? E isso vale para os outros bairros e outros locais da cidade. Mas no caso desses quatro empreendimentos, a gente pode, com essa legislação, tentar buscar o equilíbrio que o Dr. Pedro colocou aí, né? Da gente equalizar a questão do acesso com a questão do direito à segurança pública, né? E o último adendo que eu gostaria de colocar, que eu acho que é o mais preocupante de todos, nós não conseguimos chegar, eu falei que a prefeitura escorregava em algumas respostas, nós não conseguimos chegar, mas o mais preocupante para mim talvez seja o Residencial dos Lagos, porque a informação que a gente teve é que o local onde a portaria está construída não fazia parte da gleba
de terras inicial, que aquilo ainda seria uma terra da prefeitura. Então, isso a gente não teve a confirmação, mas isso precisa ser apurado. Eu acho que se isso se confirmar, aí nós temos um outro problema a resolver, que é uma construção indevida num terreno público, né? Mas, enfim, não é assunto para esse projeto de lei, é um assunto para desdobramentos futuros. É isso, senhor presidente, e gostaria até de deixar como sugestão para o Pedro, para o Rui e para outros moradores que estejam aí, não consigo visualizar daqui, que caso eles tenham outras sugestões, também para encaminhar para a gente, porque nós temos um prazo ainda para discutir esse projeto e que toda sugestão é bem-vinda para a gente amadurecer e, de repente, chegar num projeto mais consensual possível. Obrigado. Cibele, gostaria de fazer uso da palavra. Na verdade, eu vou tomar a liberdade aqui. Não tem muito a ver com este projeto de lei, nem com essa audiência, mas como o vereador trouxe essas questões, eu me sinto na obrigação de explicar essas questões que ele levantou. Quanto à cessão, não foi feita a cessão de bem público em momento nenhum. O que foi feito é uma permissão de uso para a finalidade de instalação da portaria, apenas isso. Por isso foi feito mediante decreto, porque era permitido a permissão de uso e não a cessão de bem público em nenhum momento foi feito. Em segundo lugar, a questão da venda, né, que o vereador comenta sobre comprar gato por lebre. Na verdade, o que as pessoas entendem como condomínio, no geral, não se trata de condomínio, e sim de loteamento de acesso controlado. O que o pessoal todo na cidade, né, o popular, fala assim, no condomínio Macaúbas. Mas o Macaúbas nunca foi um condomínio, ele sempre foi um loteamento. E tanto o Macaúbas, o Monte Carlo, o Estância Macaúbas, o Lagos, desde as diretrizes de loteamento, que eu encaminhei diversas vezes para essa casa, mediante resposta de requerimento, está lá nas diretrizes, já com essa informação, que ia ser feito um fechamento e um controle de acesso. Respondendo à questão do registro, por que não foi registrado como loteamento fechado? Simplesmente porque não existia lei federal, não existia esse instrumento legal para poder registrar como tal. A partir de agora já existe, como o Dr. Pedro mencionou, essa lei de 2017, ela já permite esse registro. Mas eu quero deixar claro, para a gente não confundir loteamento fechado e loteamento de acesso controlado com condomínio. Nenhum desses quatro são condomínios. Então, não há dolo ao erário público, porque nunca foi vendido oficialmente como condomínio. Ele sempre foi vendido como loteamento, tanto é que todos os proprietários, como o Rui mencionou, tinham lá suas regras e tudo mais. Mas não tem partes ideais de um sistema viário ou qualquer coisa assim. É o lote, apenas isso. E é por isso que não é cobrado, obviamente, IPTU da área do sistema viário, mesmo porque ele é público. Então, é só para tentar esclarecer, porque eu acho que ainda não conseguimos explicar essa questão. Mas eu convido o vereador, ou qualquer um que esteja aqui, a gente vai até a secretaria, eu mostro todo o histórico. Fica difícil, às vezes, responder, porque é muita documentação, é um histórico. O Macaúbas, pelo que eu me lembro, a diretriz dele foi emitida em 2012. Então, são quase 10 anos de documentação que estão arquivadas lá com a gente. Então, a gente está sempre aberto a explicar, a sentar com qualquer um que queira lá. Senta, a gente conversa, explica, mostra toda a documentação. Não tem mistério, não tem segredo. Esse projeto de lei de hoje foi uma recomendação, inclusive, do promotor, que, inclusive, mandou um modelo para a gente dessa lei. E ele falou, olha, com essa lei a gente resolve essa questão e encerra esse assunto de uma vez por todas, porque não é porque tem um mistério, é porque realmente, como o vereador mesmo falou, não tem como retroagir, não dá para voltar atrás, e não tem como. A questão de responsabilizar se alguém fez errado, enfim, investigação já está com inquérito civil, vai chegar a conclusão. Mas só espero que dessa vez eu tenha finalmente explicado o que acontece. E estou à disposição para receber qualquer um de vocês para explicar melhor, se ficar ainda alguma dúvida. Xavier,
Tá funcionando? É, o que a Cibele disse, eu acho que ela falou muito bem. Nós, a Secretaria de Obras, estamos à disposição. Realmente existe essa dificuldade muito grande pela quantidade de documento que a gente tem lá. Então, às vezes, chega documento lá, aos montes da Câmara, do Ministério Público, de tudo quanto é lugar, e nós, com essa situação que nós encontramos, que todo mundo sabe, devido à pandemia, é difícil, fica dificultoso nós nos organizarmos para poder juntar tudo e mandar para vocês. Mas eu acho que fica muito fácil, ou até mais fácil, mais transparente, inclusive, se quiserem ter acesso à documentação, vá até a Secretaria de Obras, serão todos muito bem recebidos lá, e lá a gente coloca tudo na mesa e todos têm acesso ao que for, toda a informação, inclusive. E aí pode tirar, né, as suas conclusões com embasado em mais documentos, né? Então, acho que a gente fica à disposição de todos os senhores para isso. Alguma contribuição pelo e-mail, pelo contato? Alguém do público presente gostaria de fazer alguma colocação neste momento? Continuamos com os vereadores. Vereador Pedro Jean Tomás. Não sei se eu falo em pé ou pode ser sentado, né? Com relação ao projeto de lei, eu dei uma olhada e tal, acho que é ótimo. Acho que a gente, como o Pedro falou, a gente precisa modernizar, né, com o tempo, a legislação. E eu vi aqui um trecho até da mensagem do prefeito que fala de um trecho da lei de 79 ainda, né? Então, ainda de lá para cá, agora teve de 2017 que atualizou um pouco. E acho que o município tem que entrar nisso também. Essa questão, né, da divergência do direito de ir e vir, realmente não é assim ilimitado, né? Isso com o tempo tem algumas questões que se modernizaram e o condomínio é uma delas, e acho que a gente tem que entrar nisso mesmo. Sou favorável à criação dessa lei, mesmo porque para a gente regularizar essa questão na nossa cidade. Alguns pontos eu vi que o Pedro comentou, eu anotei, de que a gente poderia completar a lei, não sei o melhor formato para completar, que é a questão dos caminhões baú, que realmente faz sentido, sejam eles caminhões baú ou sejam outros tipos de veículos pesados. Eu acho que não há necessidade de também entrar num loteamento fechado sem, né, a devida justificativa. A questão para o uso de estacionamento, acho que dá para incluir, né, que a pessoa não pode deixar o carro sair, a pessoa que entrou de veículo não pode sair a pé. A fotografia do rosto também a gente deve incluir. E a questão dos horários de acesso, isso eu e o Rafael já tinha conversado sobre isso, que realmente não faz sentido a pessoa ir depois das 6 horas da tarde no loteamento fechado, não se justifica ali. Então, acho que esses três pontos a gente poderia melhorar. E, assim, a lei, acho que o projeto de lei está disponível para todo mundo. Acho que, caso vocês tenham algum outro ponto para incluir, se vocês puderem fazer um ofício colocando o que gostaria, a gente pode analisar para deixar ele mais completo. E tinha um ponto que eu fiquei um pouco na dúvida. Acho que não é nem com relação aos loteamentos fechados, é mais com relação a ruas sem saída. Aqui no artigo 3 fala que, para autorização de loteamento, bolsão ou rua sem saída de acesso controlado, será necessário encaminhar à Secretaria de Planejamento, Obras e Serviços o instrumento de instituição da Associação dos Moradores. Documento que comprove o aceite pelo menos mais da metade mais um dos moradores e croqui com a área que será fechada, incluindo a localização da portaria e o perímetro do muro alambrado. Isso ficou um pouco na dúvida. Vamos dizer, citar um caso cotidiano, mas imagino que possa vir a acontecer. Uma determinada rua sem saída, os moradores se reúnem, metade mais um, elabora o projeto, institui a Associação dos Moradores e apresenta esse documento, eles podem ali fechar essa rua? Eles podem ali ter autorização para o fechamento dessa rua? Então, lá no começo, está falando, né, fica permitido mediante prévia autorização da administração. Então, acho que, como eu disse, foi o modelo da lei que o próprio promotor mandou para a gente. Então, se tiver algum esclarecimento, alguma alteração, não tem problema nenhum. Só para deixar isso claro, que
ruas que já existam, que não possa acontecer isso. Acho que é isso que você quer dizer. É, pode ser. Talvez nesse aspecto, a gente fazer uma emenda aí, dando só uma aprimorada nesse ponto, falando em questão de... Talvez tipo isso assim, pra... que ruas que já estejam consolidadas isso. Não possa acontecer isso, porque senão... Né, a não ser, por exemplo, os loteamentos, ele tem ali um... Tanto nas diretrizes, eles falam em ser um loteamento fechado. Então, eles já podem, imagino eu, entrar. Não, no caso desses, com certeza. Eles já têm essa previsão. Não estava ainda no registro, como eu falei, porque não tinha previsão legal, não tinha como oficializar isso ainda. Com essa lei, consegue oficializar mediante o que já estava nas diretrizes deles. Mas eu entendo o que você quer dizer, como assim, uma pessoa num bairro qualquer, numa rua sem saída, para não poder fazer isso. Eu acho que é cabível. Deixa eu só explicar um negócio, Pedro. Pode ser. Você falou da lei de 79, na verdade é porque essa lei de 2017 incluiu um artigo na lei de 79. É por isso que ela está mencionada. Mas é porque ela alterou essa lei de 79, que é a lei de parcelamento do sol. Só por isso. Vereador Zildo Delmontes. Boa tarde, eu sou o Zildão, que eles falam aí, o Zildão do Prado. E a gente trabalha mais assim na roça, e a gente vem agradecer, não tem nada, vai sair fora do assunto. Quero agradecer a família do Rui, porque eu cheguei, caiu a ponte lá da Santa Torina, eu corri, serviu a tora pra gente. Isso é cidade, cidadão, né? Deu uma força pra gente, o pessoal lá veio correndo. Hoje eu tô de vereador, trabalho para o pessoal da Fossa, e eles pediu para a gente, aí eu falei, como é, eu fui na secretaria, corri atrás, e eles, não tem a tora. Eu fui lá falar com você, e você arrumou a tora para a gente, agradeço do coração mesmo, que fico meu, muito obrigado, e nós fizemos uma moção, não sei se chegou na sua mão, todos os vereadores assinou, né, te agradeço, fica aqui minha boa tarde a todos vocês. Obrigado, Rui. Alguma contribuição da secretaria? Nenhuma. Alguém do público presente gostaria de fazer alguma colocação? Vereadores que estão remotamente participando, só gostaria de esclarecer que os vereadores Rafael Cossian e Lúcio Libânio estão participando, participaram da sessão ordinária e extraordinária, estão participando remotamente também desta audiência pública, porque fazem parte do grupo de risco do coronavírus, então estão participando remotamente. Eu gostaria também, mais uma vez, de colocar a todos que estão nos assistindo pela internet, não é? Que todas as contribuições obtidas foram exaustivamente anunciadas pelas redes sociais, inclusive pelo site oficial da Câmara Municipal, e todas estas contribuições obtidas foram transmitidas aos nobres vereadores. Vereador Rafael Cossian. Não, só um questionamento aí com relação ao que o Pedro comentou, ver o que a Cibele e o Xavier, qual a opinião deles, mas nessa questão da autorização do acesso controlado, se valeria a pena citar que esses quatro loteamentos aí que, por ocasião da ausência de lei municipal, mas que foram registrados de determinada maneira, mas que já havia a pretensão disso, se não poderia citar a exceção a esses casos, né, para que eles tenham acesso controlado, ou se não há necessidade disso, o que eles pensam disso? Xavier ou Cibele, fiquem à vontade. Perfeitamente. Qualquer nova contribuição... Eu não sei se entenderam a minha colocação. Porque a discussão que o Pedro comentou, ele colocou assim, o artigo 3º dá a entender que uma rua qualquer da cidade vai poder ser fechada, né? Uma rua sem saída, por exemplo... Você põe uma guarita ali com metade mais um dos moradores autorizando. Né? A ISBL comentou que, no caso desses loteamentos, já havia essa previsão, muito embora eles tenham sido registrados de forma diferente. A minha pergunta é, valeria a pena, então, nesse caso, incluir um artigo dizendo que
loteamento tal, tal e tal, teriam autorização prévia por esse instrumento legal para constituir-se como um loteamento de acesso controlado? É, então, aqui no artigo 3º, está falando ali parágrafo único. Na verdade, eu não sei, o texto que eu tenho aqui foi o texto que eu mandei para o jurídico, eu não sei se é exatamente o texto que vocês têm, mas enfim, o grosso do caldo é esse. Parágrafo único, no caso de loteamento de acesso controlado, que seja autorizado no momento de aprovação do parcelamento do solo, será dispensada a apresentação de documento de aceite dos moradores, porém deverá constar a informação no contrato padrão a ser apresentado. Eu não sei se está no contrato padrão, porque a gente não aprova, né, o contrato padrão aqui em Rio Pardo, mas na diretriz já consta. Agora, poderia constar, não custa nada, mas eu acho que é um preciosismo, assim, não tem por que não constar, mas porque já está autorizado na diretriz, nesses casos. Então, eu acho que entra nesse caso aqui, no caso de loteamento, que seja autorizado no momento de aprovação. Então, ele foi aprovado dessa forma. Não sei se precisa, mas se vocês entenderem que fica mais claro, não tenho objeção. É que, Sibeli, eu não sei se a tua versão tem a continuidade aí. Ó. Deverá constar a informação no contrato padrão a ser apresentado no cartório de registro de imóveis no momento do registro do parcelamento. É, então. Então, isso não aconteceu, né? Entendeu? Sim, sim. Por isso que eu... Na verdade, o que está mencionando a lei é o registro do contrato padrão, né? Deverá constar a informação do contrato padrão a ser apresentado no cartório do registro. Não está falando do parcelamento apresentado no cartório, sim do contrato padrão, que ele também tem que ser apresentado ao registro. Mas, como eu disse, não tem importância nenhuma. Eu acho que é só um esclarecimento, não custa nada incluir. Não tem objeção nenhuma. Mais algum vereador gostaria de fazer alguma colocação? Os presentes aqui no plenário, alguma colocação para esta audiência pública, alguma outra contribuição, alguma dúvida? Alguma contribuição na secretaria? Alguém do executivo, mais alguma colocação? Bom, se derem por satisfeitos pelos questionamentos, respostas, eu estou, neste momento, encerrando a audiência pública realizada nesta terça. Só pra... Pois não, Rafael? Só para finalizar aí, eu acho que poderia, então, como encaminhamento final, abrir para os maiores interessados, são os moradores aí dos loteamentos. A gente poderia, de repente, fixar um prazo de uma semana, 10 dias, mais ou menos, para que eles encaminhassem as últimas sugestões que eles tenham. E a gente recebe isso, analisa, para depois ir para as comissões e votar o projeto. Né? Mas para eles terem um prazo final, após essa audiência, de repente, encaminhar alguma sugestão. Minutinho só, vereador Cossé. Claro. Bom, nós estamos com o prazo ainda para que o referido projeto possa tramitar nesta Casa de Leis. O que nós não queríamos é extrapolar muito este prazo, devido principalmente aí à pandemia do coronavírus. Nós não sabemos o que deverá acontecer aí nos próximos dias, não é? Se teremos aí uma regressão, um aumento aí das questões que envolvam o coronavírus, sobretudo algum adiamento, ou então questões que possam
provocar alguma outra situação, principalmente para o Legislativo. Então, vamos colocar aí um prazo de 15 dias, vereador Rafael Cossin, a partir da data de hoje, da realização desta audiência pública, para que os responsáveis por estes loteamentos de acesso controlado possam enviar conjuntamente as suas contribuições. Eu tenho absoluta certeza que será um tempo precioso para que nós possamos emendar este projeto, não é, vereador Rafael Cossin? Emendar o projeto e acrescentar também as sugestões dos proprietários dos loteamentos de acesso controlado. Perfeitamente. Nós, a tramitação do projeto, ela está, poderemos pedir um adiamento aí por 30 dias, 40 dias, que nós achamos suficiente para que possamos deixar aí o projeto redondinho, para que possamos trazê-lo ao plenário, apreciarmos e votarmos com mais tranquilidade. Então, a partir da data de hoje, vereador Rafael Cossin, público presente, também os internautas que poderão aí contribuir, 15 dias para que possamos receber dos proprietários aí as suas sugestões. Tá bom? Perfeito, Cossin? Combinado, perfeito. Bom, então, se todos estão satisfeitos com as ponderações feitas, estamos encerrando a audiência pública sobre o projeto de lei número 59. Obrigado pela presença. Mais uma vez, desculpe pelo atraso no início da audiência, mas é por questões das votações sobre o coronavírus.